Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Pensa Podcast. E a gente está produzindo com gosto de gás, né? Quatro episódios aí nos últimos cinco, seis dias. Hoje pela manhã estivemos no episódio aí do, do, do Adnan. E agora eu estou em um dos episódios mais aguardados dessa série. Para você que está chegando pela primeira vez no Pensa Podcast, para você que já é nosso nossa audiência aqui, sou Bruno Martinelli, o rosto, o, o apresentador do Pensa Podcast. E o nosso podcast ele tem uma proposta muito simples: é ter conversas inteligentes com pessoas que tenham uma experiência, uma história de vida ou um conhecimento que vale a pena ser compartilhado e ter conversas inteligentes que estimulem as pessoas a pensarem. Por isso o nome Pensa Podcast. Essa que é a, a, a nossa história. E dentro do Pensa Podcast, com essa proposta, eu criei a série Paragominas, Passado, Presente e Futuro, onde eu estou conversando com os últimos quatro prefeito das, prefeitos da cidade. Os últimos três prefeitos que ficaram aí, dois mandatos cada um, a partir de uma virada política ali por volta do ano de 1995, 96 Então, falei com Paulo Tocantins, com o Sidney Rosa e com Adnan demask E hoje eu encerro essa série, nós completamos essa série, o quarto episódio, conversando com o prefeito em exercício, doutor Lucídio Paz, então, sem mais delongas, seja muitíssimo bem-vindo, doutor. É um prazer ter o senhor aqui, uma honra poder receber o, o prefeito em exercício da, da nossa cidade e se apresente para o pessoal aí. Fique à vontade. Primeiro, boa tarde, né? Boa tarde a todos os nossos telespectadores que estão ouvindo aqui, participando do, do podcast. Eu, Bruno, eu até parabenizo aí a, o nome Pensa, né? Pensa Podcast, porque acho que o pensar estimula nossa mente, estimula a, a que possamos é, estar sempre trabalhando, né? Uma mente positiva, uma mente que seja saudável, uma mente que venha é, de encontro a, a coisas belas, bonitas, a coisa desenvolvimentista, né? Então foi muito bem escolhido e isso aqui já nos estimula. Acho que os neurônios aí lá dentro estão ah, pulsando, estão né? trabalhando para que nós possamos ter aqui realmente uma, uma conversa é, muito boa. Não só aqui, nós aqui, porque nós estamos aqui, mas o, o público em si, né, que dev, deva participar, para que a gente tenha realmente e alcance aquilo que você deseja. Não é? Maravilha, é, o, o que nós queremos aqui, como eu, eu disse para o senhor agora há pouco, é produzir conhecimento, é, é ter um debate, é ter uma, uma conversa acerca da, das situações de Paragominas, para poder deixar aí para as pessoas um, um, um legado, né? Para que elas saibam quem é vocês, o que vocês pensam. É, não estamos em período eleitoral, então não, não tem ninguém aqui, é, até porque nem pode fazer campanha. Mas é uma conversa franca. Né, o senhor, enquanto prefeito, eles estiveram enquanto ex-prefeitos. Antes de nós começarmos, de fato, e eu explicar qual é a forma que a gente vai conduzir, eu preciso fazer alguns agradecimentos. Tô, tô aqui? Tô aqui, né, Kaique? Porque esse podcast, ele só existe porque graças a Deus eu tive pessoas que acreditaram nesse projeto e que se tornaram patrocinadores. Sem os patrocinadores é, é impossível a gente fazer algo dessa, dessa grandeza. Cada episódio desse custa um, um valor considerável e eu só consigo por conta dos patrocinadores. Por sinal, Kaique, Kaique é meu diretor, pessoal. Me coloca na principal, por favor, Kaique. E empurra para mim aqui os, os dois brindes, por gentileza. Isso meio super tecnológico. Bom, eu vou, vou falar dos patrocinadores e aí vou te entregar dois presentes. Soja o Agro, lá do, dos meus amigos Jean e Fábio. Pregão Home Center da Fabiana e do Souza. Dinâmica Papelaria lá do meu amigo Luiz e da Jandira. É, Labeli Ótica. Rei do Cartucho, inclusive Rei do Cartucho, com uma promoção assim fenomenal em impressoras profissionais com capacidade de impressão em alta escala, de 50, 60, 70 mil páginas por mês a um custo inferior a 10 centavos. Então é um patrocinador nosso. Vou deixar o link na descrição. Se você tem escritório, empresa, microempresa, chame! A, a Rei do Cartucho, porque eles têm condições para você parar de ter problema com isso. Urbana Engenharia, né, a, a construtora responsável por aquela obra belíssima ali daquele edifício, maior edifício de Paragominas, um dos maiores do norte do norte do Pará, também nossa patrocinadora. Quem mais? Quem mais, Kaique? Shake do iPhone, meu aluno, um dos meus primeiros patrocinadores aqui. Se eu tiver esquecido alguém, vou falando ao longo do programa. Arte Cópias. não tem como eu esquecer. É... Prefeito, tem que ver como é que eu te chamo. Se prefeito, doutor. Eu Paulinho eu chamava de Paulinho fica, porque fica já conheço. Vou, vou revezando entre prefeito e doutor. É. É, só, <laughs> só troca pra mim. Gente, ao vivo é isso mesmo, né? Me, me deram a caneca de um outro convidado que vai vir aqui mês que vem. É porque ela achou que só tinha ela pronta. Tá tá numa caixinha lá, lá dentro. Mas eu já, já vou entregando esse aqui então por enquanto. Prefeito, isso aqui é o seguinte, isso aqui também é um dos nossos mais novos patrocinadores, que é da Lugano Chocolateria, da minha amiga Natália Carloto, né? E é um dos nossos patrocinadores e mandou esse kit aqui de Páscoa para os nossos convidados, né? Vou deixar o senhor aí verificar o que é, depois o Kaique guarda para gente aqui, tá? Não sei como é que o senhor tá na dieta, se pode chocolate, não, se posso não ser, pode... Posso Sim, agradeço, agradeço a Lugano, agradeço a, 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 a Daniela, né? A Natália... A Natália. Se e... tiver complicado aí depois tira, só tão pro senhor... Então pronto. É. E aproveita. É, pode falar. Eu agradeço, né? E vi aí que você tem grandes patrocinadores, pessoas amigas, empresas parceiras. Tem uma galera bacana. Né? Bacana, isso, isso realmente dá já dá uma outra conformação. Sim, de sim. Quem, quais são, qual é a nossa? Será que agora pode? A nossa responsabilidade maior, né? Exatamente. Isso aumenta. Aqui, ó. Agora, agora, sim, agora sim, agora sim. Esse é da Arte Cópias, é. é a nossa caneca personalizada do Pensa Podcast, com o seu nome aí. É o nome aqui. Pronto. Inclusive, o cafezinho já pode cafezinho ser. Nela. Já pode daqui ser a pouquinho nela. vai daqui ser ela. aqui. E, e alugando, alugando? é o Isso seguinte. lembra até um pouco o nosso amigo Jô Soares, né? Sim, é. e a inspiração foi ele mesmo. Foi ele mesmo? É. Tá Só lá. encerrando os agradecimentos. Ah, aproveitando para falar, pessoal, que a Lugano ela tá com muitas promoções e condições especiais nos itens de Páscoa, tá? Então, você que tem a sua empresa, seja ela de qual tamanho for, quer presentear os seus colaboradores, é, é muito chocolate, é muita coisa bacana no estilo de lembrancinha e tudo mais. E você que gosta de um chocolate mais nobre, diferenciado, de qualidade, também pode parcelar com a Natália e com todo o time dela que vão te atender super bem, atender você e a sua empresa, para você fazer as suas compras é, de Páscoa. Aí, falei, falei de todos, né? Sim, sim. Falei de todos, conforme eu for lembrando, vou agradecendo também. Então, vamos lá. É, prefeito, vou contextualizar o senhor do, do que é o essa proposta. Para Gominas, passado, presente e futuro é justamente para que nós possamos conversar acerca destes três, esses três blocos, essas três divisões dentro do tempo. No, no, no primeiro bloco, né? Nesse nosso início, quando a gente fala de passado, seu passado é muito recente. O senhor ainda não, não concluiu o, o mandato. Então, tá aí, né? É entender como é que doutor Lucídio sai ali da medicina e vai parar na, na política. Como foram esses primeiros três anos, estamos no quarto ano de mandato, né? Como foram os três primeiros e como está sendo esse quarto ano, os desafios. Na parte do presente ali, quero saber do senhor. Qual é a sua visão do atual momento de Paragominas? Não só da gestão, mas do momento comercial, é, da agroindústria e tudo mais. E. A nossa parte mais polêmica fica para o final, porque é ano eleitoral, tem várias pessoas querendo essa cadeira que o senhor está ocupando hoje, quais que são as perspectivas do, do atual prefeito, ele vai, ele vai ser candidato à reeleição, ele não vai, como é que está a, a, a visão dele, a expectativa dele aí para os próximos quatro anos. Tá? Então, essa é a nossa, a nossa linha. Fique à vontade para falar dos temas que o senhor quiser dentro dessa linha e eu já te passo a bola. Te fazendo essa pergunta, como é que o doutor Lucídio, o homem que fez fez o parto de boa parte dessa população aí que talvez está assistindo agora, foi parar na prefeitura? Como é que ele foi cair na política? Bom, o passado, sim, a gente tem um passado até bastante significativo, muito significativo para mim. E talvez seja marcante também para muitas pessoas que estão aqui nos assistindo, né? Eu cheguei bastante novinho aqui, já tinha saído da faculdade, tinha já é, sido médico do, do exército e eu abdiquei disso aí. Eu achava e acho naquele na, naquele momento que eu não tinha aptidão para vida militar e declinei, né, de seguir a carreira como médico militar. Já era oficial. Oficial médico, e declinei achando que a vida civil é, me trazia é, uma série de vantagens que eu pesei para seguir uma vida militar. E era um período, naquele tempo, 1978, 1979, era um período ainda que estava na efervescência já da, da, do período militar e eu não me sentia muita vontade, né? Pra, Talvez pra o meu temperamento, cor, né? assim, tudo, não me sentia à vontade de seguir é, a vida militar. E por uma indicação de um advogado muito amigo meu, do, eu era assim amigo dos filhos dele, nós íamos jogar bola e ele levava a gente para o sítio. E fui embora, terminei coisa e fui embora. Quando eu voltei para Belém, eu encontrei esse mesmo advogado no mesmo prédio meu e perguntou: o que, é que eu estava fazendo? Ele disse que eu estava na Santa Casa, que eu estava trabalhando em outros hospitais. E ele disse, ah, por que você não vai para Paragominas? Eu, eu não, o senhor não está sendo meu amigo naquele tempo, a gente chamava de, de Paragobalas, né Como é que é? Não, ali vai ser um, um, uma terra, um município de, de um futuro promissor ali. Vai ser muito bom lá. Vá para lá e aquilo ficou martelando na minha cabeça por uns meses. E eu disse, ah, eu acho que eu vou para esse Paragomina. né? E vim e logo cheguei, né? Deparei mesmo a cidade ainda estava ainda tinha muita poeira, mas em função da própria não tinha uma infraestrutura adequada. E isso isso em qual ano? 1981. 81, tá. Era o bem, início do bem governo, né? Mesmo é muito do governo do Dr. Jada e nós chegamos aqui, e fomos conhecer o hospital. O hospital era, uma, era muito precário para aquilo que eu já estava acostumado a realizar, fazer um hospital com uma estrutura ínfima e que não tinha muito assim aparato, né? Tanto para a gente realizar o que a gente queria fazer, como também é, para os pacientes. Fazer o básico ali. O básico, né? né? E aqui estava iniciando, era já estava já iniciando a indústria madeireira. Então tinha muitos acidentes né? de, de, de traumas. E, e eu fui ficando nisso aí. Foi achando que chegamos aqui não tinha esse negócio de dizer que eu era isso, que eu era aquilo, não, eu era médico, né? Era médico. Era médico. Então para me realizar até meus procedimentos, eu eu tinha que fazer anestesia. Parece-me que foi Deus, sabe por quê, Bruno? Quando eu estava no exército, um anestesista que estava no mesmo hospital nosso lá, ele teve que sair, ele era do Rio e acabou o tempo dele no hospital é, é, lá de Solimões Então ele disse Olha, eu vou ter que ir E nessa altura O comandante perguntou qual dos médicos que Queria fazer anestesia Eu me prontifiquei na hora Foi um salto assim Eu disse, eu vou Eu quero fazer Aquela avidez de fazer De conhecer, de querer aprender ainda mais Eu disse que eu queria E me colocaram Para o hospital De, de, de Manaus Fui lá para o Hospital Geral de Manaus e fiquei lá durante quatro, cinco meses, aprendendo um pouco de anestesia, coisas básicas mesmo. Que foi o que te ajudou depois. Me ajudou quando... depois quando eu vim para cá. O senhor está contando isso aí? Eu estou me lembrando aqui: eu tive a oportunidade de ministrar um treinamento para a equipe do Hospital São José, em Rondon do Pará. Uhum. E hoje quem está na direção é o filho do fundador. Filho do fundador. Que ele, ele era meu colega aqui fugiu, nessa época. eu imaginei que talvez só conhecesse. É o doutor Zezinho? Dele agora, o Dr. Zezinho. Eu conheci o filho dele também. Fantástico, ele aqui. Ele é ginecologista, ginecologista aqui, isso, aqui também. Isso, meu colega. Ele já veio aqui. Ele estava contando o seguinte, ele e uma funcionária... Que quis deixar de aqui, ele não quis, senão tem que ir tomar é, conta. Tem uma, ele tem uma funcionária que é desde a época que o hospital abriu lá com, com o doutor Zezinho. E ela, ela me contou, ela falou, Bruno, antigamente, quando ia se fazer uma transfusão de sangue, você pegava o um paciente que estava tirando o sangue, colocava numa maca mais alta, e o que ia receber o sangue numa maca mais baixa, e passava de passava um para outro. Passava. Quando chegava alguém com trauma, alguém passava. cortado de faca, alguma coisa, você chegava ali, às vezes não tinha o que fazer, era só com aquela Já saí pessoa. da sala duas vezes para dar, pra dar é, o sangue, o meu, para transfundir em paciente. Fiz isso. Que isso? Fez isso. isso, duas vezes, paciente daqui e uma de fora uma do Amazonas, outra daqui, aqui de Paragominas. Era é, um negócio bem. Então, nós, era isso que a gente tinha que fazer. que Nós tínhamos que que se utilizar desses recursos, dessa tecnologia, porque era difícil, muito difícil. Então, nós fazíamos o básico, fazíamos o, o que a gente poderia fazer naquele momento e depois encaminhava para os especialistas e era difícil muito difícil eu chamava os colegas para vir para cá e não queria preferir ficar de branco na capital do que assumir é, assim uma, uma vida mais interiorana né e era difícil a estrada que era era muito muito difícil para a gente às vezes chegar em Belém tudo mas Paragominas já era uma atração já era gostoso de se viver. Já era diferente, já, era, é já que versão. tinha amigos, certo? Não tinha um final de semana que nós não éramos convidados a ir para o sítio, tudo, um churrasco ali, outro ali. Eu acho que você sentiu isso também aqui. Sim, hein? sim. Sentiu, né? Porque esse acolhimento não é em qualquer lugar, não, certo? E eu tive também no interior do, do Pará, como estudante. Nós íamos tirar plantão aqui em Capitão Poço, em Santo Isabel, em Castanhal, não tinha muito essa, essa afinidade como aqui em Paragomina. É diferente. É, é diferente, diferente, é totalmente diferente. Então, e aí eu fui ficando, ficando. E olha, Bruno, quando você diz do passado, eu vou falar dentro da minha profissão, é que nós tínhamos tudo isso com muita dificuldade. E agora a gente vê um hospital fazendo cirurgias de alta complexidade, tendo aqui, fazendo cirurgia neurológica, cirurgia trauma ortopédicas, cirurgia mesmo ginecológica de alta complexidade, a gente fica é, imensamente feliz. E eu, a minha avaliação é ultra-positiva, não é? Então, é um passado que me enobrece. É um passado que diz assim: Poxa, quanto eu cresci! Não é? E quando nós vamos até. Nós vamos agora fazer o, o, a, as bodas de Rubi, que são 45 anos agora de formado, certo? Cada um lá naquela oportunidade que ainda a gente se reúne e se encontra todo ano, todo 8 de dezembro, é, a gente conta nossas histórias. E vem gente de todo o Brasil, colegas de todo o Brasil um se bacana. encontram. Certo? E contam suas histórias. Né? E eu conto tudo isso, e eles vão. Eles vão ficar até é, é, como é que é, assim, é, surpresos. Esse povo se todo prefeito? Foi nesses encontros é, aí que o senhor acordou conto aqui. Porque eu só vou de 5 em 5 anos. E eles vão todo ano. A turma vai todo então, ano. Então o senhor ainda não foi eu lá não prefeito não fui, ainda? Não fui prefeito. Eu vou, eu chamar vou de agora. Louco. Aí vamos chamar de louco, certo? Porque. Doido já chamava, sabe? Quando eu via uma vez de Belém, só para descontrair um pouco, sim, sim. aí eu vinha no, no carro tal, e disseram: Olha, aqui na estrada tem dois doidos: um aqui em São Miguel e um em Mãe do Rio. Eu disse: não, tem um terceiro lá em, em Paragominas também. Quem é? Eu! <laughs> Lucilia doido, porque é, foi uma, uma transformação minha também, né? de como você disse assim um presente que nós vamos chegar lá é sair de, de uma, uma profissão ainda que eu amo que eu adoro que eu sempre me dignifiquei como, como um profissional médico graças a Deus tive amigos em todos os lugares onde passei e conquistei dentro da minha da, da federação da minha associação médica e, e sair para me tornar um, um, um político não é então a gente fica é, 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 lisonjeado, mas também assustado muitas vezes eu assustado será que sou eu mesmo, né, que aceitei isso aí, que isso aí, então é, é, é até na família minhas irmãs, né, e teve irmã porque eu não acreditava, né, e a irmã veio saiu de Belém voltou saiu de Belém pegou o um ônibus seis horas sete horas de viagem para consolar o irmão, para consolar o mano, né? Mas aí quando ela chegou, encontrou festa. <laughs> A gente, eu, quero, eu quero saber um pouquinho disso aí também, é, sobre como foi essa essa questão da, da vitória ali. Mas como é que o, o doutor Lucídio, o médico responsável pelo parto, de pelo nascimento de tantas tantos cidadãos aqui, cidadãs, como é que é a sua primeira experiência na política? O senhor, o senhor começou, por qual cargo? Era cargo eletivo, não era? Como que o Dr. Lucide vai parar na, na política? É, a gente começa a fazer política muito cedo, sabe? Porque, vamos dizer, quando eu cheguei para o hospital, que naquele tempo chamava-se Hospital do Estado, é, logo depois de seis meses de eu aqui, eu já me tornei o diretor do, daquela unidade, daquele hospital. Ali a gente já começa a fazer a política, porque tinha os relatórios, tinha que ter contato com o secretário de saúde. Naquela época era diferente, naquela época era a época do, do Inampes. Toda uma era prestação, era do de do Inamp, ali, prestação de contas prestação de conta e buscar. É, recurso. insumos, recurso. Então eu ia tratar diretamente com o secretário. Secretário só para te dizer, só para lembrar que o secretário daquela época que eu peguei era o Dr. Almir Gabriel, que depois foi governador do Pará e um dos melhores governadores que o Pará já teve também. Então para você logo prestar atenção que sempre a gente então já começava nisso aí dentro da administração hospitalar, começando a ter um envolvimento político, né? e naquela época também aqui já fervilhava essa política é, partidária e nós nós éramos é, vinculados ao, ao governo que era era do mdb ali era governo mdb porque tinha mdb e era arena né? uhum. aí depois foi mudando e tudo isso então é, esses correligionários aqui do partido pressionavam o, o, o diretor da unidade, certo? Para querer isso, querer aquilo, buscar insumos, como era, melhorias, é, fazer relatório para levar para o governador, que queria isso, queria aquilo, e a gente tinha que. A gente era submetido a uma regional, e eu não querendo, às vezes, fazer isso porque não queria. Passar por cima do diretor da quinta regional, enfim. E a gente tinha já essas artimanhas mais mais politiqueiras, vamos dizer assim. Certo. certo? E a gente vai aprendendo, vai convivendo né, é, com isso. Depois, eu, quando eu saí do, do hospital, eu já me dediquei mais um pouco à minha parte da medicina privada. Certo? já comecei a, a trabalhar de forma diferente porque eu já tinha meu consultório já já tinha atendia já era é, planos etc não, assim. tá entendendo já deixei um pouco mas convivia né, naquela época aqui com, com partidos políticos né? não não afastei de todo é, era filiado a uma agremiação partidária e a gente participava e, às vezes, é, opinava em, em muitas situações políticas da época aqui. Né? Mas assumia é, algum cargo de direção, coordenação, alguma coisa ali, outra lá. É, fui né, também depois é, convidado para ser secretário de saúde. Isso que eu ia perguntar, Você é? chegou a ser secretário de sim, saúde, sim, né? que... por, qual, por qual prefeito? foi o Dr. dinan Eu fui convidado na época do Joel, mas eu não quis assumir porque eu estava muito envolvido na minha dentro da minha profissão não queria é, é, assumir cargo político. Aí eu, eu quando foi o Dinam ele me chamou e eu aceitei. Certo? Ficou quanto tempo, doutor? Fiquei os oito anos. Os oito anos. É, quando ele saiu também eu saí ainda fiquei aí uns três meses ainda na administração do Paulinho, mas eu fiz compreendê-lo que eu queria ficar fora, porque nós ainda estávamos é, nessa época. Eu falei, Paulinho, eu queria ficar fora, porque nós ainda estávamos nessa época junto com a Dinam batalhando para trazer, é, firmar o compromisso com o Hospital Regional. O Adnan assume lá em Belém uma secretaria, certo? já tinha também o Sidney como deputado estadual e, e eu ficava aqui junto com o Paulinho a gente mexendo para a gente conseguir o, o prédio lá que Garantil hoje é o hospital, hospital regional né? que é um o antigo, é um antigo hospital é, é, do, do, do Dr Tadayesque só que ele não é, ele não chegou a, a, a efetivar o hospital certo foi efetivado já com o hospital regional como hospital regional. Entendi. Certo? Conversei com o que Nós fizemos vários cenários para ele administrar aquele hospital, mas não, não teve nenhum acordo. Até que veio mesmo a, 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 a CESPA e disse: Nós vamos precisar do prédio. Falei com o Tadesque, a a me incumbiu disso. Fui, Tadaest, faz isso. Isso aí que você já está nunca será esquecido. Será uma, um altruísmo da sua parte deixar isso. Para um hospital regional, para o avanço da medicina aqui dentro. Ele cedeu, nós assinamos, o, naquela época, um, um, um contrato, aí depois o Estado é, fez a aquisição do prédio, entendeu? E, e assim foi. Eu fiquei sendo o primeiro diretor, o diretor técnico do hospital, é, é, do hospital regional. E fiquei lá até quando eu saí para a política aí de fato já já quando o senhor para candidato o senhor fala para candidato foi certo. então eu fiquei nessa administração aí fiquei na os oito anos quando fiquei aí depois fui ficar com, nessa parte de direção técnica porque é um cargo de, de administrativo e que a gente tem uma função mais técnica no sentido de de a, a fazer a administração profissional perfeito, dos profissionais perfeito. do hospital. É, da, do, do que é o, o, o core business ali do hospital mesmo, que é a questão da, é da, da, saúde, da sabe? saúde. Tem um líder técnico ali. E, e prefeito, o, eu estou em Paragominas, ah, vou completar oito anos esse ano aqui, e eu não me lembro. Até saírem ali os primeiros vídeos, eu me lembro que foi um vídeo que eu recebi no WhatsApp, o senhor sentado no banco numa praça, acho que com. É o Chicão, que era o Chicão. Chicão, que seria o candidato junto com Chicão. o senhor? Acho que aquele foi o primeiro vídeo, né? Foi um conversando com o outro. Antes daquele momento, eu nunca tinha ouvido falar na possibilidade de, de Lucídio de prefeito, ou vice-prefeito. Até então, alguns nomes a gente ouvia, vez ou outra, sendo fomentados. Já existia da sua parte há, há algum tempo. O desejo de, de, de pleitear ali uma vaga na prefeitura, ou aquilo começa naquele ano eleitoral? É, se, porque se isso era fomentado, se outras pessoas já previam essa possibilidade, eu pelo menos não via dessa forma. Como é que foi isso? Não, houve convite, houve convite sim, é, para que eu viesse candidato em outras oportunidades. Né? Fui convidado por algumas outras pessoas. Certo, olha embora sair embora sair candidato tal tudo isso a prefeito a vice mas eu eu declinava e dizia que não que eu não queria que naquela época estava precisando mais do médico do que do político e e, e eu ainda estava assim no pique no auge mesmo da, da, da medicina é, e não, não não queria aceitar não era assim não era receio não era medo que eu encarei a cabeça não é, era momento não não minha cabeça não era momento eu assim estava eu mais envolvido dentro da medicina né e não, não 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 me passou pela cabeça nunca me passou pela cabeça dizer assim, ah eu, eu vou ser prefeito eu vou virar nesse foco aqui certo não nunca eu estaria mentindo se eu dissesse não eu quero você você não, não não passava certo e foi que, que chegou um grupo de pessoas e, e me chamou eu até é, falei assim um pouco ríspido como que eu vou entrar num negócio desse tudo tal né eu não tenho não tenho é, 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 nenhuma nenhuma vontade de seguir disso falei meio ríspido né não, mas então, vem acompanhar a gente, a gente vai tudo isso. Eu acho que Paragominas precisa de, de alguém, um nome, que processe que alguma, algumas mudanças. O, o time que estava já é, vindo aí desses 24 anos estava sentindo uma necessidade de renovação. Mudança não, renovação, certo? E tinha o nome do empresário, certo? Eu seria vice desse empresário. O empresário não não quis aceitar. Quando eu fui, eu fui até lá na, na empresa. Perguntava: você não vai? Não, não quero, não vou, não posso ir. Aí dá. Quando ele falou que não vinha, aí o pessoal tudo, aí eu fui em casa. Oh, como na, é. na, na função de perguntador seria até um é. crime eu não eu não perguntar. Você não sabe a gente não pode falar quem é esse empresário aí. É, foi o, o, o empresário Nilson Gusmão. Ah, era sim. ele que era que estava cotado, sim. Nilson Gusmão. Mas por é, determinação dos contratos que ele tinha com a com a Vale, ele não poderia exercer cargo político. Entendi. Aí, entendi. certo, declinou, disse: Eu não posso, porque eu tenho contrato com a Vale e, dentre as cláusulas, umas lá que, que reza sobre isso. E, aí, não, então tu vende, tu vende, tu vende. Tá, eu vou. Mas eu fui, Bruno. No sentido assim, não de brincadeira, porque é um caso sério. Você entrar num negócio desse é um caso sério. Mas fui despretensiosamente. O falava, se o senhor foi meio despretensão, eu não ia falar. Desacreditado, mas despretensioso. Despretencioso, despretensioso. Quer dizer, eu não fui com aquele, aquele ânimo. Bem, pois é, é que é vou exercer meu dever aqui de. Isso, isso. Mas, mas acho eu que, não que não vou dá, não. ganhar. Não dá, não. Não tinha dinheiro para bancar uma, uma, uma campanha, certo? E aí? Aí fomos atrás do Chicão. Chicão, você vem, eu vou ser vice, tal, tal, tal. Não, vamos ver aí. Vamos ver, vamos colocando nós dois, vamos ver, na hora a gente decide. Certo? Aí Chicão vinha como, como é, prefeito, eu como vice. Certo? Aí depois inverteu. E depois a, a, houve uma, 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 uma. nós querendo, buscando e, e ansioso para ter mais alguém, um partido junto conosco, apareceu o senador Zequinha Marinho propondo uma uma coligação uma união certo mas colocando a nossa querida irmã Vera é aí então que surge a irmã a Vera, irmã Vera a irmã Vera certo? aí que surge a irmã Vera certo é, e ela muito gentilmente isso aí foi várias conversas não é assim não Bruno coisa não é assim não é conversa é muita conversa recebe muito não para depois se chegar um sim sabe essa, esse é. lance do senhor falar que foi despretensioso é, é foi interessante, interessante assim. pelo seguinte, é, eu falei isso para o Sidney aqui, que a, a palavra que se usava, né, que a gente usa em Minas Gerais é barbada, quando algo vai ser muito fácil, né, a, a impressão é que a, a eleição seria uma barbada, porque vem ali, Sidney é de Paulinho o Paulinho, é, cada, cada um tem as suas preferências e as suas percepções do que foi o governo de cada um. Sim. Mas algumas coisas são fatos. E, indiscutivelmente, o Paulinho pegou. Falei para ele, Paulinho, você é azarado para caramba. Eu acho que é até arriscado você voltar, porque Paulinho pegou pandemia, pegou Enchete. crise econômica, duas enchentes. Enchete. Então, isso não, não contribuiu Oi. muito. E, e não contribuiu muito com ele, contribuiu, talvez, com aquela sensação de precisamos de uma mudança. Quando surge essa necessidade de mudança. O nome do Sidney como o primeiro prefeito da virada da cidade faz imaginar que a eleição seria uma barbada. Eu falei isso para ele. A impressão era de já ganhou. E aí surge o, o, o Lucídio nesse cenário, talvez desacreditado por grande parte da, da, das pessoas que preferiam o outro lado. Como é que foi? É, em, em que momento da campanha ali que... Que teve algum momento que você percebeu e falou, não, eu acho que dá para gente, ou foi quando abriram as urnas, como é que foi ali a, a parte da campanha até a vitória ali? Foi mais ou menos assim, com uns 20 dias, 20 dias eu comecei a acreditar que dava. Que dava. Certo? Antes, é, nós íamos para a rua, é, eu, a minha esposa nos, nos acompanhando, né? algumas vezes meus filhos cunhados tudo a família e mas quando chegava nós não chegávamos assim satisfeito não sabe é, achávamos que, que ainda tinha que ter muita lenha para queimar era era gostoso era porque a gente sentia aquele apego do povo aquela sensação assim que nós fizemos um trabalho muito bom anteriormente. Vinha as pessoas dizer o oh, doutor, você lembra? se eu fez isso? Sim, falei, ah, tal, tinha tal, esse, tal, muito tal. esse vínculo é, da saúde também. Vínculo né? da saúde. E às vezes eu não lembrava, sabe, Bruno? Não, eu lembro sim, tudo. Outras coisas eu já nem lembrava mais. A mesma coisa se dizia para minha esposa: oh, doutora Sônia, tal, tal e tal. Então, aquele, aquele momento era um momento singular. Era um momento de carinho, de amor, sabe? Aquilo parece que levantava um ânimo. E aí fazia. Fazia. Não, olha, Vamos continuar o caminhando negócio. É, vamos continuar caminhando. Pode ser que a gente encontre outro ali na frente. E assim foi, sabe? Mas quando chegou os 20 dias, aí nós vimos uma, uma pesquisa, a diferença já estava bem pouco de, puxa. Dá sim, acho que dá. Dá sim, certo? Aí começamos a, a ir mais, começamos a, a mapear onde a gente tinha é, menos é, apoio, né? onde que o adversário estava melhor. Vamos diminuir mais isso lá, vamos ver se a gente diminui lá para... para ganhar aqui. É, para ver se a, a cacetada diminuía, né? não ficasse tão feio. Mas isso aí começou a gente sentir que não, não é assim, não. Vocês ficaram esperançosos, mas esperançosos. em momento algum tinham a certeza da não, vitória. Não, não. A certeza era de... Não, certeza. Só fazer um parêntese aqui. Nós hum. estamos com 63 pessoas ao vivo. É o nosso recorde até agora de transmissão. E, e deixa eu falar aqui pra galera do YouTube. Pessoal... Eu vou fazer perguntas. O pessoal tá ávido aqui mandando perguntas. Tem gente te elogiando, tem gente querendo saber de, de buraco né? na, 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 no asfalto, que é período de chuva, querendo saber de lixão. Eu vou fazer aqui todas as perguntas que vocês estão mandando, só que a gente tem aqui a sequência. Né? Estamos aí na, na parte do, do passado e, e já chegando ali no momento que o senhor. É eleito prefeito e, e vou fazer as perguntas. Fiquem, fiquem aí conosco, vão compartilhando a live, a gente vai perguntar. É, aí a minha, a minha pergunta era justamente desse, essa, essa última aqui. talvez o outro lado ele entra, ele começa com a certeza, vamos dizer assim, da vitória. Porque isso é natural. Se a pessoa está na frente na campanha, se já teve uma experiência, pode trazer para ela essa confiança. No caso de vocês, não. No caso de vocês, pelo que eu estou entendendo, a missão era fazer uma boa campanha, se perder perder de pouco, fazendo o que o que pode e aí ok cria uma esperança e começa a apuração. E começa aí? a apuração. Na hora que começa a apuração. É, aí quando terminamos, ainda dei uma volta na, na cidade no dia, né, fui votar, dei uma volta tal na cidade, aí, é, tinha eu não tinha preparado o um almoço lá no no, no sítio e alguns nosso é, não vamos para lá vamos ficar lá pelo menos a gente fica um pouquinho mais é, reservado tá vamos para lá e eu disse não eu vou eu vou para casa eu vou ficar com a família aí fiquei em casa tudo ficamos lá é, não tomei assim nem nenhum copo nem uma taça de vinho nem uma cerveja nada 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 ficou tranquilo fiquei tranquilo tranquilo Digo, deixa que Deus quiser e é, fiz as minhas orações, tudo isso e deixei a, a, essa sensação para mais tarde. Né? Eu acho que, que isso aí é, é muito é muito familiar, né? E a, assim é, a minha esposa e a minha filha disseram: "Ah, pai, o senhor já ganhou, certo? Só foi." O senhor já ganhou, mesmo que o senhor perca. Mesmo que não seja eleito, seja eleito é mas vitória. o senhor já ganhou, o é uma vitória, certo? Porque, como o, senhor, como o senhor foi reconhecido aí, certo? Por muitas pessoas, o que a gente recebe de, de, de elogio aí, aquilo ali para nós foi imensamente feliz, certo? E realmente foi. Aí almoçamos lá, conversamos, ficávamos brincando, tudo. E não, não ficava nada pensando nisso, né? Aí vamos, né? É, vamos para lá. Aí começou começava a chegar os boletins, aí começou os três primeiros nós na frente. Nossa, é coincidência. Olha. Olha só. Aí foi aumentando. Aí <laughs> chegava os boletins, aí coincidentemente nós estávamos na frente naqueles ali. Certo? Aí chegou um momento que aí o coração começou a bater mais forte. É, né? vai ser eu mesmo que <laughs> O negócio aqui tá bom, né? Rapaz, e foi surpresa, né? Tanto é que nós não tínhamos é, carro, carro de Preparado para poder... poder subir. O carro não subiu numa ladeirinha ali. Rapaz, foi um negócio assim, de louco, né? A gente sair. Sem preparo nenhum Tinha que ser sair na marra Só que nós paramos lá na praça ficamos lá Assim, pra gente que é eleitor Porque eu, eu fui eleitor ali é, Foi uma surpresa muito grande Eu me lembro que quando eu, eu, eu não sei o que eu tava fazendo no dia Eu sei que eu não tava acompanhando ali é, e a apuração. Eu sei que quando começou a chegar em né, alguns grupos de, de WhatsApp, nossa, a, até a, a palavra que chegava não era o Lucide o, o Lucid ganhou, era o Adnan perdeu. Rapaz, o, o, o Sidney perdeu. Rapaz, o Sidney perdeu, o Sidney perdeu. Eu falei, como assim? O Lucid ganhou? E aí começaram a chegar as fotos e os vídeos. Eu falei para o... Pro Sidney, é, eu falei, Sidney, não tem como eu não, eu não te perguntar isso, né? A que, que você acredita, você sendo tão favorito, você ter perdido as eleições e tal, e dizer ele que, na opinião dele, faltou um pouco de articulação, porque nas outras eleições se uniram em prol daquele candidato, né? seja do Adnan, seja no mandato dele também, e no mandato do Paulinho, e que nessa eleição que ele competiu contra você, que ele acredita que houve talvez uma falha de articulação para que ele unisse mais o pessoal em volta dele, o apoio. E eu questionei ele com o que a população fala, né? E o que a população fala é que ele perde a eleição no momento que aceita o apoio do PT. Né? Eu falei isso para ele. Eu falei, você não acredita, você não considera isso? Que quando você aceita o apoio do PT, você perde o apoio da direita? Nas palavras dele, isso ajudou um pouco, mas não foi determinante. Ele disse... Quer me dar por aí o senhor? Ele disse que... Ele falou assim, embora isso tenha sido muito bem capitalizado pelo meu adversário. Como é que o senhor vê isso? O senhor, o senhor acredita que teve uma virada ali? Porque naquele momento a esquerda estava no auge da. Como é que eu diria, de uma. de uma má fama, de uma rejeição, e, e ele sendo apoiado pelo. Pelo centro, pela direita, pela extrema direita. Quando ele adere a esse apoio, quando ele aceita e tem o logo do PT, uma foto que viralizou na época do, da bandeira do PT no, no, no comício dele ali, meio que ele perde um pouco desse apoio. Você vê dessa forma a articulação da sua campanha sente isso ou você acha que não teve nada a ver? Não, a gente não, não, não focou nessa parte. Quando nós vimos, quando nós vimos aquilo, nós ficamos numa expectativa, né? Por quê? Como vai ser, como é que vai ser agora a, na rua essa essa visualização? O que, que as pessoas um, vão entender, entender nisso aí. Certo? Nós não poderíamos chegar e fazer nenhuma. começar a criticar, começar a fazer isso, porque às vezes isso reverte de uma forma para cima da gente. Pera lá, vamos ver primeiro. Vamos ver aonde é que está, como é que está. A gente começa a, agredir, começa a agredir uma sigla, às vezes isso vai até fazer com que ele diga: Não, então agora nós vamos, vamos lá. Vai né? lá na Apesar, frente eu também estou desse lado é, <laughs> e a vida vamos, dá a volta. Assim. a volta, é. E, e, e o, o que a gente via e sentia, certo? Eram os comentários assim de pessoas, vamos dizer assim, mais conservadoras, que eram a, amigos do, do nosso adversário e. E não dizia que não ia votar nele. Só dizia que ali ele ele se pecou, viu, então. né? Por que, que ele foi se juntar a uma sigla que ele mesmo era, era contra no passado? Então, o passado ele é, às vezes ele é o nosso algoz. A gente não, tá certo que muitas vezes a gente não pode ficar olhando pelo retrovisor, porque o retrovisor é um vidro pequenino. Tem que dizer, tem que olhar para frente que é um vidro maior, é espaçoso. Ali, né? é mas, mas o, esse retrovisor pequeno, às vezes ele tem manchinhas, né? E talvez aquilo ali deu uma, uma, certa, uma certa conotação para ele, deu. E digo que isso também é, repercutiu para mim também, certo? Agora nesse momento em que aqui o município ele tem uma expansão do agro muito grande, certo? Estavam com o adversário da, da presidência no, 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 com outro, certo? E eu segui a meta do, o, do, governo, do, do governo do Estado. É, é exatamente é. nesse ponto que eu quero chegar. Então, porque... quer dizer, se a gente for fazer parâmetros iguais assim, é, vai vai se confrontar lá na frente, Sim. mas eu não posso agora também dizer, dizer isso, né? E viraram a cara para é, ele lá atrás por algo trás, que, que o senhor que eu, fez eu agora. Não, não, é. E o que é. eu, eu, eu quero dizer é o seguinte, né? O que eu quero te perguntar é o seguinte: não é nem perguntar, é te contar. Todas as vezes que eu estou em alguma roda com empresários e que o assunto é política e que se lembra desse episódio, eu, eu brinco, né? eu falo: a vida ela ela escreve de uma forma ali que fica, se fosse um roteirista fazendo um roteiro de comédia, talvez não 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 acertasse tanto, porque Entende-se que o seu adversário perde um apoio porque aceita o apoio do PT. E naquele momento ali, até onde eu sei, o, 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 o senhor era, não vou dizer um anti-PT, mas, mas caminhava para um outro lado, talvez ali centro, centro-direita e tudo mais. Quando começam as eleições, o, o, a maior parte do eleitorado, vamos dizer, do agronegócio, da agroindústria, os empresários, estão ali com o candidato da direita e naquele momento o senhor decide por apoiar o candidato da esquerda, talvez até por, por, por estar recebendo ali o apoio do governo do estado. Eu entendo o seguinte, prefeito: é, é impossível ser político sem fazer política. Eu não sou um apaixonado, eu não sou petista, eu não gosto das filosofias e dos ideais da esquerda, então eu não me aliaria à esquerda. Agora Enquanto um governante, eu entendo que em alguns momentos eu teria que ceder, né? eu teria que articular, que, que fosse para receber um apoio, ou até para conseguir fazer as, as a, a, é, implementar as minhas ideias enquanto direita. Eu entendo que fazer política é isso, é impossível fazer política sem articular. Mas, mas ficou, no mínimo, engraçado, porque <laughs> ali na campanha na para campanha presidente o senhor vestiu a camisa mesmo e literalmente fez o L e apoiou e gostem ou não gostem o senhor colocou a cara o senhor não só mentiu teve vídeo seu é, falando na rua apoiando fazendo L comemorando então quem é, quem não fez o L ou quem é de direito e não gosta disso paciência mas o senhor deu as caras e, e se mostrou ali teve a primeiro eu lembro que o primeiro vídeo que eu recebi é, vocês estavam numa reunião ali e não lembro se o senhor fez o L ou cantou a musiquinha na hora eu falei, meu Deus, mas o Lucídio tá dando um tiro no pé, o que, que ele tá fazendo? Depois eu parei e falei, gente, se é a posição que ele está assumindo, não tem como ele fazer isso dentro do armário. Não tem como ele fazer isso escondido. Se é isso que ele acredita, eu, eu Bruno, estava naquele momento com a direita. Mas é liberdade dele e isso isso ninguém pode negar. Isso o senhor fez. Abraçou, vou apoiar a esquerda e pronto, acabou. E parado ali pelo governador. Basicamente isso, né? É. Como você falou... Governante, né? A palavra é essa, né? Você é um governante, você tem um governo. É né? aí, eu governo essa essa estrutura aqui. Então, você é o governo disso tudo aqui, certo? É aquele que domina essa estrutura, é aquele que tem a, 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 as decisões que tem que partir dele. É né? isso? É um governante, é um governo. Então, ali, e quando você tem um governador eleito, um governador eleito, você está sentado aqui na sua cadeira, certo? Eu tenho um, eu, eu, Lucídio, certo? Eu tenho uma tendência, uma tendência, não de esquerda extremista, mas eu tenho uma tendência de centro, de centro, tá entendendo? E, e eu estou é, ali, chega o governador eleito, diz assim, olha, quero que você você vai me, me seguir, me apoiar. <laughs> Coloca aquela mão é? no ombro e fala, mão doutor, obra. nós vamos por esse nós lado aqui. Eu queria ver uma outra pessoa, qualquer um, sentado aqui e sentisse isso. É muito difícil, Bruno. É muito difícil. Tanto pela situação do cargo e pela persuasão, persuasão do homem também. né? O, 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 cara Elger, tá, ele é... o cara já é eleito. Primeiro, o governador mais votado do Brasil. Né? Foi em primeiro lugar. Está eleito. Tem um apoio de mais de 60%, 70% dos, dos municípios. Chega com você né? e diz isso. Eu sou prefeito do município de Paragominas. O governador já está eleito. Eu já tenho o governo do estado junto comigo. Eu já tenho condições de trazer investimentos, parcerias para o meu, para o meu município. Não, não tem outra alternativa. Na sua concepção ali não, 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 era, não tinha como dizer não. Não tinha como dizer não. Não tinha como dizer não. O que falhou, certo? Eu acho que falhou que houve um, um excesso, certo? De ânimos inflamados naquele momento. Mas o senhor fala tivemos... assim da, da sua parte ou de um modo geral? Todos os dois lados. Eu não vou dizer que só que foi. Só que eu não tive eu não, e o outro lá teve. Eu, <laughs> levando para o lado mais cômico, né? É. Ah, eu, eu tinha uma é. pressão ali do carro para eu aceitar, mas, mas o senhor estava gostando, doutor, é. de, de não, não, apoiar não, não, ali. Foi que eu disse é, Ed. <laughs> agora eu brinco, não, mas aquele Ed era o Ed de Lucídio era o Ed do. Uh -huh. era o Ed... Nunca foi de Lucídio era, era o Ed do, do, do cano lá do, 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 do meu, uh -huh. do meu do... centroavante do Fluminense, né? Então a gente vai tirando de uma maneira assim, tudo para tirar aquela pressão em cima da gente. Mas é, foi uma, uma uma decisão que eu tomei por Paragominas, sabe? Entendi. Por Paragominas. Entendi. É, é, a minha família. Se também. arrepende ou acha que foi a decisão correta? Não, a gente não pode nunca dizer que se arrepende, sabe, Bruno? A é acredita que foi a decisão difícil, correta? A decisão mais acertada. Que eu tive que tomar ali naquele momento, porque foi um momento tenso. Não foi um momento fácil, foi um momento tenso, por isso que eu digo que, que ou, ou, é, faltou um pouco de serenidade, tanto do meu lado quanto do lado daqueles que estavam fazendo a, a, a conversa, a conversa, fazendo aquela reunião. Sim. Aconteceu tudo numa reunião. Uhum. certo? Tudo numa reunião. Agora eu entendi. Faltou, faltou talvez um, um pouco mais ali de, de maturidade tiver, uma, geral para conduzir as pra coisas. Conduzir. É. Porque é, eu cheguei para o governador, eu expliquei também tudo para ele. Não foi aceitar assim, fácil. Ah, não, então tá. Não. Mas só sabe como é lá no. Eu tô isso, num, num reduzido bolsonarista eu vou, isso ali, vai, é. é Isso aqui vai ser um tiro no meu pé. Eu vou dar um tiro político ali, vou. tá entendendo? Mas eu vou estar. Então faz o seguinte. Chegue lá, fique neutro, fique neutro. Quando eu levei a proposta para ficar neutro, não, eu não vou, não, não. Você tem, dar, você tem que colocar, você tem que dizer, certo? Não pode ficar neutro. Quer dizer, se faltar, faltou um pouco de, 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 eu acho disso aqui, de serenidade. Talvez um, um pouquinho mais de experiência mais de a chegar a lá. Opa, né? aí, vamos deixar? Vamos ver? Não vamos, não vamos é, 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 definir isso agora nessa reunião. Vamos um pouquinho mais lá para frente? Vamos ver. Então, tá, você quer ficar, né? Então, tá, fique lá. Vamos ver como é que vai ser. Vamos ver como a gente pode andar agora, assim. Entendi. Entendi. Entendi Aí eu ia, não ia me manifestar daquela forma, ia ficar tranquilo, a, a esquerda ia fazer seu barulho, a direita ia fazer seu barulho, e eu ia aqui somente administrar isso aqui para não deixar... É, confrontos é, atingir em praça pública. Muitas vezes não é certo. não é o que se faz, mas é a, a forma que se faz. Exatamente. Né? Tem, tem alguns princípios do, do Sun Tzu, que é o autor do... Da arte da guerra. Da arte da guerra. Ele fala você nunca deve é, tripudiar sobre seu inimigo. Você não. nunca deve... Até para vencer, você precisa ter honra para vencer. Então, talvez ali eu entendi Exatamente. o que você quis dizer. Na, na conduta tivesse que ser diferente. E aí é aquilo que eu digo. Né? Cada um vai interpretar o que eu estou dizendo aqui Como de uma é? forma. Mas... É, Todo mundo tem, tem a liberdade de escolha. O que eu ouço, prefeito, é que a, as pessoas que te apoiaram, inclusive uma pessoa comentou no anúncio do post, teve uma pessoa que comentou assim: apoiei o Lucidio desde o início porque acreditava que ele era de centro-direita. E aí, nas eleições, depois de eleito, ele se bandeou para o outro lado. Foi o, o comentário que a pessoa colocou. Então eu acredito que o senhor tenha liberdade e tudo mais. O que as pessoas questionam é lá no início ter se apresentado como ou direita ou centro-direita e no meio do caminho ter feito essa transição, mas o senhor está justificando aqui ou explicando aqui, esclarecendo que foi em virtude de o governador chegar e, e, e solicitar esse apoio e o senhor também fez essa autoanálise e essa autocrítica de que talvez faltou a melhor condução nessa transição, nesse dar essa satisfação, seria isso? Exatamente, seria isso. Perfeito. Certo, eu ia entender perfeitamente a pessoa de entender certo nós nos manteríamos numa, numa neutralidade certo e, e ficava e ficava é, é, como é que se diz é, numa posição numa posição bastante confortável entendi certo? quer dizer o monetário ia só não deixar haver confrontos é quase, é quase impossível mas, mas, mas daria para ter daria para ter daria. perfeito essa, essa essa parte é muito boa porque já me permite fazer uma transição aqui certo. porque quando o, o, o senhor traz essa questão que poxa chega o governador e, e me solicita um apoio mas por outro lado eu vou ter o governador do estado do meu lado só vai me ajudar a trazer recurso e tudo mais aí nós entramos nessa parte que talvez seja um pouco mais delicada né eu vi que o senhor trouxe várias anotações fique à vontade para não não para consultar várias anotações não o senhor trouxe documentos fique à vontade para consultar números se o senhor precisar Sim. mas eu, eu quero entrar no, no seguinte aspecto Trazendo para o presente. Né? Falamos de passado, né? vamos, vamos falar de presente. E vou abordar os mesmos temas que abordei com, com, com os demais convidados para que o senhor tenha a oportunidade de se, de se manifestar sobre as mesmas coisas. Uma das coisas que a gente falou muito aqui foi o seguinte. Lá por volta de 1995, há uma insatisfação do, do setor produtivo, do, dos empresários, né, da, da classe empresária, da classe produtora. Com a atual gestão ou com a condução da política dentro da cidade, esses empresários se reúnem, chegam num consenso acerca de um nome e elegem o Sidney Prefeito. E ali eles fazem um planejamento dos próximos 10, 15 anos. Né, não, nada formalizado, nada documentado no papel. Mas eles adotam um norte, uma direção, poxa, é o agronegócio, então vamos abraçar o agronegócio, a produção consciente, é, vamos tratar sobre desmatamento, vamos parar com isso, vamos reflorestar, enfim. Eles estruturam toda uma cama ali para que o agronegócio impulsionasse a cidade para o crescimento é, e para o progresso que ela teve. E, e durante ali uma década, uma década, uma, uma década e meia, duas décadas, a cidade caminhou para um norte. Seguiu-se um planejamento. E que nesse momento. Quando encerra-se esse ciclo dos 24 anos desses três prefeitos que vieram ali da mesma dessa mesma reunião lá de 1995, a impressão que ficou é que não se adotou um novo plano. E aí eu, quando eu comentei isso com eles, eu falei: e essa culpa ela não é do prefeito em si, porque isso não é função do prefeito sozinho, porque lá atrás quem fez esse planejamento foi a sociedade em conjunto. Mas a leitura que eu faço de fora e aí eu vou lhe passar a palavra para que você dê a sua visão disso. A leitura que eu faço é: havia uma insatisfação, se reuniram e fizeram um planejamento. Executou-se esse planejamento, e na hora que encerra ali o mandato do Paulinho, e talvez todo mundo esperava que Sidney ganhasse, vem e ganha o Lucídio, não há novamente uma reunião para dar um norte, porque, querendo ou não, seria o seu primeiro cargo executivo. Então, talvez não houve ali. Um, um, esse ajuntamento da sociedade, como está vendo agora, para chegar e falar, prefeito, e aí? Qual que é o seu plano? O senhor vai seguir por qual direção? Então, a impressão que a gente tem é que há um vácuo em relação ao planejamento, para onde a cidade está crescendo, o que está acontecendo. O senhor sente isso? Ou não, na sua cabeça tem sim um planejamento, há uma discussão? O que, que o senhor vê disso? Eu vejo... Pra, primeiro, eu participei é, dos momentos cruciais aqui de Paragominas. Tudo, tudo isso que está falando aqui. É, na época da, da, da crise lá de 2008, 2009, quando houve a presença aqui da Arco de Fogo, que surgiu o município verde, tudo isso nós estávamos juntos, caminhando na saúde e buscando é, o bem-estar da população. Certo? E uma vez, em conversa com o Adnan, nós comentamos, ele disse, é, nós estamos agora no município verde e temos que, que não perder esse pique. Temos que estar sempre nesse, nesse patamar, nesse planejamento aí. Ele disse, verdade, é isso mesmo. Apesar de nós termos pago ter sido. pagamos caro com isso aí muitas serrarias foram fechadas, carvoarias, muitas pessoas desempregadas, tudo, né? E fizemos na, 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 na estrada o um programa mão amiga que estava lá no, nos, no terminal rodoviário quando chegava na cidade para não haver aquele aquele enxame de pessoas naquele momento, né? e, e que a gente não tinha condições de absorver. Não tinha condições de absorver, mas quando eu assumi, eu, nós pensamos: o que, é que nós vamos fazer? Nós vamos seguir o planejamento estruturado? Vamos ver como é que está? O que, é que o município não pode perder esse essa locomotiva, certo? Nós não podemos perder essa locomotiva de desenvolvimento, certo? Então nós começamos sim a a ver. Certo? Um ano ali foi foi esse momento que tinha ali da gente, gente ver onde nós, como nós íamos é, continuar com a locomotiva do desenvolvimento. Nós estamos aqui com o agro, um o agro em pleno desenvolvimento. Uma das primeiras é, é, reuniões que eu fui, que nós falamos, ah, nós estamos com quase 200 mil hectares aqui plantados. Nós queremos, eu até não Então vamos ver se nós conseguimos, pelo menos. Não chegar a duplicar, que eu acho muito difícil, mas chegar até um quarto disso aí, até 250 mil, foi num, num, num campo de observação lá no, no pro lado do, do 12, lá para o 15, né? e nós íamos lancei esse, esse, esse desafio, né? Dentro do agro, dentro da evento, como nós poderíamos crescer, o que poderíamos alavancar, o que nós poderíamos é agir junto com isso. Tivemos aqui a companhia do CIRAD. O CIRAD nos ajudou muito, e ajudou muito também o governo anterior, é, e que chegaram até a à França lá com o René, pra, pra verificar, onde verificava a possibilidade e, de crescer de aquelas aquelas é, áreas de grotões ali serem aproveitadas, certo? E isso foi muito bem é, conduzido e nós não perdemos isso, continuamos dando apoio ao CIRAD. Com relação... Voltando àquilo que o Adnan me falou, que ficava na minha cabeça, nós temos que, é, que mudar isso aqui, né? certo? O reflorestamento, ele já está incutido na cabeça, mas houve uma situação maléfica, assim uma situação, eu não vou te dizer de, que eu não quero falar que foi propositadamente, mas eu digo assim que foi meia situacional que quase nos pega de, de surpresa que tinha dado várias licenças para desmatamento no apagar das luzes de dezembro de 2020. No final ali da gestão do Paulinho. Exatamente. Ia ser um caos isso. Nós conseguimos é, equilibrar tudo e tal para não haver todo e fomos dando sequência ali. Se, se, se tivessem sido executados esses, esses, esses mandamentos teria tido problema. É muito isso? muito problema muito problema muito problema. É, foi a única coisa do, da secretaria quando é, o Paulinho me passa o governo foi uma foi a única situação de, de desgaste que eu vi ali naquilo o restante estava ok o restante estava ok ok no sentido que tinha, tinha algumas coisas que não foram tão bem né mas isso aí é, a gente faz superando e tudo isso bem então o planejamento que eu peguei eu não podia deixar de de continuar nós pegamos e fazemos a mesma coisa Vamos lá. Nós, com o desmatamento, já tínhamos na cabeça que isso já estava. O que era que estava faltando agora para melhorar mais o nosso meio ambiente, sabendo que nós temos aqui a, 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 a locomotiva do agro? O que era que a gente podia fazer isso aqui? Era ter o um plano de mudanças climáticas. E colocamos. E vimos que isso está tá dando sucesso. Está um plano aí. Fomos para Dubai, isso vai ser uma, uma marca para 2030. Então isso do planejamento que nós tivemos, Bruno, foi aproveitando todos os dregal daquele lá de 96. Nós não mexemos, nós só fomos acrescentando e seguindo a mesma locomotiva. Eu não sou um estranho na administração anterior, não. Eu fui, eu tava lá, eu vi passar tudo isso. Certo? Eu estava dentro do, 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 do. da administração do Paulinho, não estava não gerenciando nada. Entre aspas, porque eu estava lá no, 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 hospital. No, no hospital regional, mas eu era também funcionário do hospital municipal. entendendo? Era. E, e assim, prefeito? então, olha só, isso que eu tô colocando no meio ambiente, certo? Aí mobilidade mobilidade isso urbana, mobilidade urbana. Nós estamos, fizemos, temos um trabalho, temos um projeto. É, as cheias daqui o que, que, que vocês fizeram para isso melhorar, para que não, não, não acontecesse é, é, essa, esses alagamentos, essas cheias aqui em Paragominas? Entre... Entre 2020 e 2023, 2021, vou colocar 2021, certo? 2022, nós fizemos sim. Começamos a, a desobstrução total de, de muitas coisas que tinha aqui na cidade, de bueiro, limpeza. Tiramos é, é, manilhas de, de pouco diâmetro, colocamos umas maiores aqui. Aqui era um sufoco quando chegava, Bruno. Ali na, liga onde era a, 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 o armazém do sabá, sim, aquilo inundava sim. que era um negócio horrível ali. Por afetação asca... para esse alargamento ali. Agora foi... passa lá, Bruno. Passa lá. Dá da falta, da falta eu fazer o um negócio. Eu passo lá, eu fico com medo do meu carro cair ali dentro. Na, na verdade, agora eu, eu não lá. Que é problema. Falta, olha agora lá, passe lá. Eu tenho passado. Tenho passado. Você olha lá. Ali no Clube do Cavalo também. Mas por também. que eles não. Por que, que o, só depende do serviço público ali? Tem várias ruas de comércio. Por que, que eles não limpam ali? Tem, tem, ali o, tem vários, uh, vários comerciantes ali em cima daquilo. Você já viu eles fazerem alguma coisa lá que não fosse serviço público? E, e não, mas assim, prefeito. Eu, eu eu comentei com eles o seguinte. Eu tenho uma visão um pouco diferente sobre isso aí. Não importa o que vocês façam, o Rio vai transbordar. É Sim. óbvio que tem que ter esse cuidado preventivo, que tem que ter a desobstrução da, das vias pluviais ali, é, do escoamento da água, tem que ter a, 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 a desobstrução dos, dos, dos canais, da, próximos pontes, dos canais e tudo mais. E, e isso, é, isso eu confesso, a, os afundamentos... Os, a, tá, o rio está muito assoreado, isso, né? Nós temos que fazer. Mas é só eu acredito, isso. Eu acredito que mesmo fazendo é tudo só isso, isso vai ter vai ter os problemas de, de alagamento uma hora ou outra vai. até pelo crescimento. Mas eu quero focar naquela Agora, parte da do nós, crescimento da mobilidade urbana, da mobilidade urbana. É isso. Nós já fomos lá, nós temos projeto e isso é uma das da, das das coisas que que nós temos que fazer. Sabe onde está isso inserido? Dentro das cidades inteligentes. Eu não quero ser aqui uma, um, das... um, um leve trás, mas eu, eu preciso trazer à tona porque foi levantado e eu disse certo. que ele daria a oportunidade de falar a respeito. O... o Sidney comentou muito, o Paulinho comentou sobre a melhora que o, o trânsito teve na época dele, ele trouxe o número de mortes que ele pegou no primeiro ano, para quantas ele reduziu e tudo mais, e o Sidney falou com mais ênfase sobre isso. Sobre as melhorias no trânsito, como era o trânsito de Paragominas, o que fez, e nas palavras dele, o trânsito está abandonado. A, a frase dele foi: hoje, nem estatísticas eles têm de quantas pessoas morrem ou sofrem acidente aqui. É, eu, eu queria que o senhor eu, comentasse a eu, respeito disso. Tá, eu fico e assim. E da, modalidade, da é. mobilidade urbana de um modo é. geral. Porque o trânsito cresceu, o volume de carros aumentou, aumentou, as ruas de fato estão esburacadas, concordo que é inverno, mas estão esburacadas. O que, que o senhor fala a respeito disso? É. Agora, eu fico assim a gente vê que isso é uma fala eleitoreira para mim é uma fala eleitoreira porque o adversário é uma pessoa inteligente é uma pessoa que conhece a administração pública que vê o município que gosta do município porque senão ele não estaria é, se colocando à disposição novamente não é? então ele gosta de ver tudo isso e eu acredito que ele deve fazer um paralelo e que esse paralelo seja muito bem feito. Dizer que para Gominas não tem, não tem estatística de, disso aí, ele está totalmente equivocado. Ele sabe que não é só um órgão da saúde que tem estatística, não é só a, a, a Polícia Militar, não é só o Detran, não é só a Semutran que tem tudo isso. Ele sabe muito bem que tem. Ele sabe muito bem que, Quantos veículos faz aqui no Gov? Nós temos um nós temos um aplicativo Bruno, que isso aqui não é o Lucídio que está inventando não. Isso aqui são são fontes do, do, do governo federal, certo? Governo federal, Gov faz tá aqui, não é? Então quando a gente vai aqui em transporte em transporte, educação, saúde, trânsito, Trânsito, deixa eu ver, veículos, veículos aqui, aqui, ano de 2023, certo? todas as modalidades de veículos aqui, Bruno, hum. tudo tem aqui, então eu vou abrir aqui, isso veículos, é motocicletas, um motocicletas, ou só para gestores? Isso aqui é aberto, isso aqui todo mundo pode ter acesso a isso aqui, eu vou ver motocicletas, vou ver automóvel, automóvel, ver o número que tem aí, automóvel, 11 mil e pouco, não é? 11.649. Botosclás. 20.491. 49. 20. Isso aqui é ano de 2023. Aí, ah, se a gente quiser mudar o ano aqui. E ele dá, por Tem exemplo, informações sobre acidentes e tudo mais. Até 16. 2016. Mas em relação a esses números, por exemplo, tem, de acidentes, tem e tudo acidente. mais, Não está aqui. Mas nós temos é, é, isso monitorado. monitorado. Uma coisa que eu questionei muito eles, prefeito, foi o seguinte: nós temos. Eu faço sempre esse comparativo. Quem está assistindo os quatro vai falar, pô, mas ele está falando disso de novo? Sim, porque eu estou conversando eu com começado, os quatro. É, e, mas é bom, e é bom, é claro, né? Eu faço um comparativo de Paragominas com Uberlândia. Guardadas as devidas proporções, porque o que é a minha cidade lá em Minas Gerais, tem 800 mil habitantes. Quase eu ia para lá. É, é, é muito parecido os momentos, né? Os momentos que, que, que passaram politicamente, economicamente. Só que o viveu esse momento há 20, 25 anos atrás. né? E aí, por exemplo, nós temos. Eu moro lá no, Flam, no Flamboyant, e nós temos o um aeroporto que passou a receber voos comerciais e fica para aquela área da cidade. A única via de acesso para o aeroporto é a Avenida do Lago. E ela é pequena, ela é, ela, ela é estreita, ela não tem pistas duplas, embora ela seja de mão dupla. Então vai chegar um momento que, para haver um deslocamento para aeroporto, a gente for pensar há 7, 10, 15 anos, é inviável ele ali. E mesmo assim, a cidade começou a crescer exageradamente para lá. Então tem a, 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 a torre, tem o condomínio, tem aquele bairro agora que eu não me lembro quantos lotes, mas me parece que mais de 2 mil lotes Jardim Europa, né? E a única via de acesso para aquele bairro ali, por exemplo, é a Avenida Tropical o, o, o que, que existe hoje em andamento em relação a esse as preocupações com essa mobilidade urbana com esse crescimento da cidade com as indústrias chegando cada vez mais O que, que existe em relação tá. a isso o primeiro foi que quando nós pegamos o plano diretor da cidade totalmente defasado totalmente defasado totalmente que nunca não tinha mais nenhuma, nenhum estudo sobre isso nós pegamos tinha bairro que não tinha CEP que não tinha CEP. Que não tinha, as pessoas não podiam comprar um, um negócio pela internet. Não um tinha objeto, como chegar. Não tinha como chegar. Não tinha, não tinha número. Então nós pegamos, nós fomos fazendo reuniões, certo? Lá nos locais, tudo, organizamos o plano diretor. Isso não é fácil, isso não, não, não é em um ano que se, se constrói esse plano diretor. Colocar os bairros, tudo isso, ver onde é que vai, vai ser feito a, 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 o, os maiores trânsitos, os maiores gargalos, o crescimento ele está ele tá voltado para onde, onde que pode ser colocado um cemitério, como vai ser o aeroporto. Nós pegamos o aeroporto também, que não tinha, não tinha nenhuma administração naquele aeroporto. Você já viu lá como está? Eu fui, eu fui lá receber um, um empresário agora, que veio aqui na o cidade. o governador vi. ficou, quando ele viu, quando ele pousou lá, o Cid, que bonito. Disse, nah, mas ainda está faltando. Aí eu disse assim: dê para nós de presente aqui o raio-x, aqui para quando passar aqui ter o. É, é isso, aproveitando esse parêntese é. aí, é isso que eu queria te perguntar, porque talvez a, a forma de justificar é, o apoio na eleição presidencial. Para o candidato da esquerda, em virtude de uma solicitação do governador, talvez o jeito de, de ganhar a população não seria aproveitar de fato esse apoio do Estado Exatamente. para ter algo mais incisivo. Exatamente. Trazer... Exatamente, foi aí que nós tivemos o apoio da, do, da, do Ministério da Cidade né, com relação à habitação, que é um déficit habitacional muito grande aqui, certo? É, com relação ao aeroporto também. Tem uma parte lá, dentro do Ministério da Cidade, mobilidade urbana. Nós fomos falar com o secretário lá de mobilidade urbana, tudo isso, o projeto. Isso está andando, agora que abriu aí para o PAC, certo? E no PAC nós já conseguimos, já está aberto lá uma creche, está aberto. Isso aí eu vou dar agora em primeira mão, dando um, um, eu queria ir lá no bairro e dizer isso, lá no bairro Nagibão que nós vamos aumentar aquela unidade para ficar uma unidade é, que possa atender com maior tranquilidade até no período noturno lá, unidade aquela população, de... lá no Lajibão, certo? De saúde ou de educação? Unidade de saúde. Ah, tá. Perfeito. A unidade lá, Perfeito. o posto lá, né? E, e teve também outro item aí. Então nós temos esse projeto lá, conversamos com o secretário, mostramos, levamos todo o mapa da cidade para fazer. Então, isso aí, certo Essa, é, nós fazemos o, o balizamento noturno no nosso, no nosso aeroporto, ele vai, foi baseado também nessas parcerias, certo? Que nós vamos conseguir, certo? E a, a, a. Como é que se diz o. o, o hoje está todos lá, os hangares, todo, todos. Com seu comodato, com a, sua, com a sua estrutura ponta, o posto de gasolina lá, ele dentro das normas, não o posto que estava lá é, funcionando de forma clandestina, até posso dizer, sem, sem nenhum parâmetro, nada condizente com as normas da aviação civil, nada. E hoje tudo nós estamos organizando. Então isso não é fácil. Então, o que é que eu peguei? Eu não mudei nada de planejamento. Eu simplesmente acrescentei e vim trazendo. Para mim é, é, fazer isso aí, eu tive que alterar o, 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 o plano diretor, o plano diretor é, e algumas coisas também da, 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 no caso da aviação, da mobilidade urbana, do lixo, o lixo, por exemplo, do tem, lixão. Tem... Do lixão. Tem, eu gosto, tem eu gosto 50 de. 50 perguntas aqui eu do gosto lixão. De, eu, porque eu gosto de falar do lixo, sabe, Bruno? Eu gosto. É um negócio que. Eu estava conversando agora com uns empresários, uma coisa, e disse que nunca tinha visto um prefeito falar como eu falo de lixo, drenagem e, e esgotamento sanitário. Nós estamos com mais de 95% de expansão da, da, da água de água. De água, de água tratada. De água tratada. E esgoto, tem esgoto. algo em andamento? Pois é, vou chegar lá. Água tratada, inauguramos agora uma ETA lá no, no JK. Nós temos uma outra para inaugurar lá no, no Najibão. Se vê, se vê a qualidade daquela água, Bruno, é magnífico, é tipo água mineral. Água mineral. E nós temos que envasar essa água para servir para nós no serviço público. Essa água ela tem que ser colocada lá. Eu quero que coloque lá no meu gabinete, eu quero que coloque lá dentro da prefeitura, eu quero que coloque lá no posto de saúde para tomar essa água. Porque é coisa, é coisa muito bem tratada, é puríssimo. Então, com, a, com relação à água, com relação ao esgotamento sanitário, nós temos 11%, 12% de esgotamento sanitário, que é um dos maiores ainda aqui. Do, do Pará. Isso é um absurdo. Isso né? é um falando, absurdo. Falando é, em 12%. 12% é muito baixo, mas muito em, baixo. De parar é... Exatamente. isso aqui, por quê? Porque o povo paraense não tem, esse, não tem essa cultura. E nós tínhamos que parar com isso. Nós levantamos essa bandeira. Assim, prefeito, deixa eu aí, fazer um parêntese aí dentro. Eu quero chegar no lixo porque eu fico é, é, agulhado. É, mas é assim, estou falando para o senhor que está, prefeito, e, e se continuar, ou quem quer que venha. É um absurdo, é inaceitável. Eu, enquanto gestor público municipal, uma das coisas que eu faria primeiro era tomar alguma medida, alguma providência para que as pessoas não pudessem, pelo menos no, no centro da cidade, elas não pudessem é, descartar o seu, seu esgoto, a sua água ali na porta da rua. É muito triste Exatamente. você chegar num restaurante Exatamente. e o cano saindo pela saindo calçada, pela numa calçada. Busca, com a com o de comida. Isso é, não pode ser considerado é, normal. Considerado. Né? As moças, isso é, não pode ser é, considerado normal. Normal. Pelo menos começar tá. pelo centro e. e... É. Aí isso nós nós é, estamos trabalhando nisso Bruno nós estamos trabalhando nisso isso não é assim tudo isso começamos a fazer o trabalho começamos a buscar recurso recurso para isso são, são milhões milhões nós temos esse recurso em caixa não nós tínhamos que buscar ou de bancos de bancos de, de fomentos ou fazer concessão eu, no meu ver, eu acho que, o, que a, a concessão ainda é o melhor caminho. Melhor caminho. Traz os empresários, faz lá, faz a, a, aquilo de 20, 30, 35 anos aí, mas é, a gente tem. e fazia uma boa agência reguladora. Nós temos técnico nós temos pessoas que conhecem nós temos gente capazes que pode regular muito bem o, o, o nosso esgotamento sanitário e, e, a, e o empresário vir aqui e executar isso aqui e, e a questão do lixo tá, vamos, é, no, tá, lixo, tá no lixo tá nós eu, estamos com 83 é, pessoas ao sa, vivo é um sa, recorde é, também aqui. é ótimo ótimo porque do lixo eu gosto corri esse Brasil aí para buscar alternativa como é que nós vamos abrir lixão você concorda Ninguém concorda. Nós estamos no século XXI, a Copa e Tinta está aí, eu vou abrir lixão. Ah, tem que tirar aquele lixo de lá. Sim, eu tiro coloco aonde? Vou colocar em outro local, porque colocaram, antigamente, era perto do aeroporto, coisa que não pode. Nós temos um aeroporto aqui, certo? Então tenho que colocar aquilo ali, aquilo ali. Ele tá ali desde Vai que ser... ano, o senhor sabe? É? Desde que ano que aquele lixão está ali? Ah, isso aí eu acho que foi. Eu acho que foi na época. Eu não sei se foi em 97, ah, então por tem, aí. Então já tem bastante tempo. Tem, tem bastante tempo. Porque era lá no outro local. Botaram para lá porque não tinha nada ali. Não tinha nada ali. De repente, aparece um condomínio lá. É. Aparece o ah. um condomínio na área. E venderam o lote. E compraram o lote no lado do condomínio. Mas não tem nada com isso. Eu quero resolver o problema do lixão. Não tenho nada com isso. Mas hoje, existe hoje, algo de concreto para se tirar ele de lá? Existe. E muito agora é, é num tiro assim não é então primeiro eu tenho que é, reparar esse lixão aí ali tem que ser tem que ser feito não pode ser ali porque aquilo ali é tá só gases ali eu tenho que queimar aqueles gases tenho que fazer tudo ali nós estamos trabalhando tudo aquilo lá certo tudo aqueles gases vão ser canalizados. estamos trabalhando aquilo e temos que buscar uma usina de reciclagem a usina de reciclagem Onde é que vai ficar? Lá vai ter células também. Lá vai ter um tipo, vamos dizer assim, lixão. Lá vai ser depositado o lixo. Ali onde é hoje? Não, não lá onde vai ser feita essa. Usina. Onde vai ser. Mas, mas já tem uma perspectiva? Já tem. É lá, é lá onde, no local lá onde invadiram, fizeram aquela invasão propositadamente, que eu acredito que sim. É, vai ser lá atrás, naquele negócio. Lá não vai ter uma usina. Vai ter a usina. E no lado da usina vai ter onde descarrega. Se acontecer alguma coisa, mas já vai estar tá tudo coisa com manta, com tudo, com tudo como deve ser. E uh, qual eu, é sei, a perspe... eu sei que não dá para fazer da noite para o dia, prefeito. Mas qual que é a perspectiva? Isso já disso? tinha planejamento, já tinha tudo, Bruno. O, o hoje, por exemplo, tudo. hoje quem é vizinho lá, porque eles estão tudo Pois novo, é, os vizinhos estão toda aí, com é, certeza. <laughs> pergunta do lixão. É, tudo lixão. Quem, quem Não, tá é, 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 lá, é se ruim. A gente, se a gente for é falar de tempo, É terrível. Nossa, é o terrível. Tiro, as moscas, já, é. já fui em festas Agora, ali. por que que liberaram aquele aquele o loteamento ali loteamento do, lado? do lado. Essas perguntas elas são complicadas. Por quê? Porque que fizeram um, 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 um polo Moveleiro ali. Disse, ah, bem, bora, bora fazer lá porque. Mas ah, é, é, a mesma, é. é a mesma questão. Por é que fizeram um. um vão fazer, construir, até que embargaram um. Bem outro, do outro lado. Do um lado tá o Buriti. Tá embargado aqui. aquele loteamento? Ah, tá embargado. Tem que embarcar. Como é que vai embargar? Eu vou criar mais briga. É, não, mas eu, eu te faço outra pergunta. Agora, Como agora, é que liberaram depois... o Jardim Europa sendo que não tem como chegar ali? É, quando, quando aquele bairro começar a, a, as casas a serem construídas. Hoje, hoje, eu cheguei aqui em 2016. Você trafegava às 7h30, às 8 da manhã, ao meio-dia às 18, normalmente sem congestionamento. Hoje, nesses três horários, você já pega muito congestionamento nessas vias e principalmente na rotatória do lago subindo para o Flamboyant. Quando tiverem ali 300 casas naquele bairro, aquilo ali já fica in, intrafegável, intransitável. Então, na minha visão, também foi um erro liberar aquele loteamento lá com mais de duas mil unidades e, e a cidade está crescendo assustadoramente para lá. Tá lá, Ainda vem mais outros conjuntos daquele lado. Se não, se, é porque Se não, não tá... tiver mobilidade, se não tiver. Sim, temos que arranjar. E tem, e tem estrutura para ter mobilidade ali. Certo? Não sei se você viu, alguma rua que vai dar lá na Estrada da Caife, passando lá na Estrada da Caife. Eu então, acho que já vi, já vi. ver? Talvez então para che chegar, para chegar, um para chegar, para chegar por ali pelo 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 pela como é? Pela por trás do Fecho shopping? Do, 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 não, pela frente ali da, do sexo do, do Senai ali. Sei, sei. Então por isso que aquela rua toda ali? Cara, que, por por que, que vão fazer isso aqui? Porque já tinha projeção não de um, um residencial, mas sim de dois com muitas casas e, e tem ali residências a, a, a preços de, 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 é, de, de média renda. Então vai ter uma população bastante é, significativa para lá certo? e a tendência é, é aquilo ali crescer, certo? Então a mobilidade ela vai se dar nisso aí nós já, já definimos com o governador já, já, já vamos ter que duplicar aquela pista que vai pelo porto certo para ter todas essas vantagens de mobilidade o pessoal está é. me cobrando aqui só o seguinte é, não é da noite o dia mas se eu tivesse que falar em tempo o senhor acredita que é, em quanto tempo é o mínimo aí, ou o prazo máximo para se conseguir uma solução para o lixão, para tirar o lixão de lá? Aos ah, uns dois anos. Então, eu penso. em dois. Você acredita que em dois que anos está tirando o lixão daí? É, o, o lixão vai sair no momento que nós começarmos a de definir qual é a, a usina que vai ser. Qual é que vai ser? Nós temos um consórcio visto lá junto com a Cive que é lá do Vale do Tajaí nós temos de, do, de uma empresa de Belo Horizonte e nós temos uma empresa que veio que é também está falando que é do Rio mas eu não acredito muito certo e quando vieram os empresários chineses quando eles estavam fazendo que eles vieram aqui para fazer o termo de para bastante chinês aqui tem né? é, para biofertilizante Aí disse agora eu quero fazer a pergunta qual foi a pergunta que eu fiz foi sobre lixo a minha pergunta a China é um dos, maiores, dos países mais populosos do mundo. Parece que agora perdeu para a Índia. O segundo maior país mais populoso. Cada cidade dessa, a província que vocês estão representando aqui, tem quantos milhões de habitantes? Dois milhões e meio de habitantes. O que vocês fazem? Como com o lixo? é que vocês fazem do lixo? Eles me, me explicaram lá, tal, tal, tal. Eu disse aqui, um dos maiores gargalos que nós temos aqui na região norte do Brasil é a parte do saneamento, não só da água tratada, como também do esgotamento sanitário e do, e do é, destino adequado do, do lixo resíduo, urbano. Resíduos sólidos é, resíduo sólido urbano. Então, como é que eles fazem isso lá? Eles me explicaram. Eu disse, vamos fazer um tema de cooperação para trazer isso para cá. Eles aceitaram. Diz que em maio, agora em maio vai vir uma comitiva para fazer um estudo novamente aqui, mas eu já estou engatilhado com outras aí, Bruno. Agora isso aí eu tenho que ter o que ah, isso aí tem que passar pela Câmara para discutir. Enquanto isso, está se ganhando tempo tá fazendo lá o que deve ser feito para o futuro lá ser um local de exposição lá onde é o de chão. Lá não vai fazer nada. Ali vai ficar uma praça apenas de lembrança, de saber, olha, aqui foi, era um lixão, agora se transformou isso aqui num aterro sanitário. Numa, agora não vai colocar mais lixo lá enquanto a gente não tiver. Eu já tenho o local adequado, já tenho como é a implantação da, da usina. Certo? Perfeito. Eu mandei nisso, se quiser dizer assim, como é feito lá no... coisa. Teve um rapaz que mandou lá, uns empresários que mandaram lá de. De, do, do Paraná, disseram: Olha, vocês perderam a oportunidade. Eu disse: perdi, não. Eu ainda, não ainda não houve nenhuma uma, uma implantada aqui no, no, no norte. certo? Implantaram uma lá no, no, no Paraná. Não, eu, eu... para mim, está respondido. É, até porque é. o que mais me, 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 me pegaram no. Pé desse aqui assunto, é, tira olha, um prazo, a gente quer um prazo. prazo. Então, prazo. o senhor acredita que em, em, em torno de dois anos. Teve não. uma pergunta aqui. Prefeito, volte às pontes do bairro, do bairro Campo Atão O governo passado tirou as pontes. é o bairro Campo acho É, pontes. isso é... Tá, mas foi sob a administração. Até para a gente poder fazer essa transição, para lhe dar a oportunidade de falar sobre várias coisas aqui. Teve uma pessoa que perguntou assim... Ah, o povo se acidenta porque... Culpa de buraco, é, buraco mas buraco. foi por imprudência. Falou aqui, prefeito, vão reformar a UBS do Flamboyant. Por que vão reformar a UBS do Flamboyantes, mesmo de ser inaugurada, mas eu, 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 dá para o senhor responder lá dentro da outra principal aqui. É, Bruno... Se o senhor se arrepende de. Já perguntei, cadê? Se o senhor se arrepende de ter. de ter se eu Não estou achando a pergunta aqui, mas a palavra era de ter trocado é, totalmente a, a, a gestão quando chegou? É, se isso não atrasou o mandato, foi, acho que foi mais ou menos isso. Tenta achar para mim, por favor, cai. teve é, isso, chegou é, e trocou totalmente? Eu acho que não é sobre secretários, que troca de secretário. Não, não, não foi não. Aqui ó, doutor, o senhor se você ah, de não. ter feito uma limpa geral dos servidores da antiga gestão, vejo que por um tempo a administração municipal ficou perdida dentro da prefeitura. Foi essa a pergunta. Tá, eu só, eu só concordo. Não é quer dizer nós fizemos uma limpa, só que nós tínhamos, por exemplo, assim, tínhamos secretários que já estavam há muito tempo. Então, nós achamos que nós tínhamos que colocar a nossa cara, Bruno, o nosso, o nosso time, certo? E nós aproveitamos muita gente da gestão, certo? Mas, secretário em si, eu tive que mostrar as escolhas, Bruno, hoje até me penitencio, porque houveram escolhas equivocadas. Quando não o senhor zero. fala de coisas equivocadas, o senhor fala de talvez de as pessoas que vieram de fora? Porque é. uma crítica muito forte é sobre trazer é, pessoas que não são da cidade, não são locais, não conhecem a realidade local, que talvez não teriam, além do, do conhecimento da realidade local, não teriam um compromisso pessoal de dar um resultado. É. Olha, eu acho que eu só trouxe talvez de fora. Eu estou fazendo aqui um, uma, uma lembrança, foi acho que foi só uma pessoa. Acho que da educação se não, se não me engano não uma... foi da educação mas aquilo ali não foi aquilo ali foi passou acho que não chegou a passar seis meses ali, né Aí depois assumiu a, a, a professora Andreia e pronto foi uhum. uma gestão ela saiu porque ela teve um problema saúde e pediu um afastamento. É, mas de fora mesmo, foi só quem trouxe mesmo, foi uma, foi uma indicação. Por sinal competentíssimo, André. É, Eu muito da, é, da forma é, de É, assim. E foi só uma pessoa mesmo, é, de fora, mas que já conhecia essa área aqui toda, aqui de Paragominas. Não, é? não era assim, assim totalmente é, leiga. Poderia ser de. Assim, mais de, de pessoas aqui. Eu, eu levanto muito essa bola, prefeito, na. É, na mas na, isso foi uma indicação, uma indicação de um companheiro também, uhum. que eu tive que aceitar. Não me arrependo, serviu muito bem, pessoa educada, pessoa que, que tem conhecimento da área. E, e eu aceitei essa indicação porque era uma pessoa muito chegada a nós que pediu. Olha, eu que colaborou muito, colaborou intensamente na campanha, né? E essa pessoa pediu. E eu. eu na ocasião aceitou. Não aceitei, não Nessas não. discussões, prefeito, eu tenho levantado uma bola que é a seguinte: é, a gente vê muitas pessoas cobrando, se preocupando muito com o cargo de prefeito. Né? Então hoje existe uma. Repito, tá? Isso aqui não é opinião, isso são fatos. Existe hoje uma insatisfação com, com a sua administração, de, de parte do, do empresariado, de parte de alguns setores. Essas pessoas estão se reunindo né, de forma, de forma é, ativa para poder levantar um nome ou decidir que nome a, a apoiar e tudo mais. E, e às vezes, que eu é, conversei com essas pessoas, o que eu disse foi o seguinte. Na minha visão, é um erro se preocupar muito em, ah, temos que fazer um nome para competir com o Lucídio ou temos que cobrar do Lucídio, porque o prefeito, ele é o maestro ali, falei isso com a Dina mais cedo, mas ele não governa sozinho. E eu vejo pouca preocupação em exigir é, que o prefeito monte uma boa equipe. Então, hoje, se eu fosse uma pessoa de, de uma posição relevante, se eu fosse um desses grandes empresários da cidade. E alguém viesse me pedir um apoio, a primeira coisa que eu ia dizer é qual que é o seu plano de governo, quais são as suas ideias, e a segunda coisa seria quem é o seu time? Quem vai ser o seu secretário de governo? Quem vai ser o seu secretário de planejamento urbano? Quem vai ser o seu secretário de educação? O que é que essas pessoas pensam? Eu não vejo a, uma preocupação da sociedade é, de uma forma mais sistêmica, mais ampla. Porque uma das, das perguntas que estiveram aqui, deixa eu até colocar aqui para eu não fazer da forma errada. Era em relação a isso, sobre. Aqui, ó. Qual foi a sua grande dificuldade de transformar suas ideias em soluções efetivas? E se o senhor acredita que as pessoas de, de confiança que estão sob a sua gestão. Tem capacidade para isso? Se elas estão, de fato, desempenhando o papel que deveriam desempenhar? Que é justamente isso que a gente está falando sobre Exato. os cargos de confiança. Eu acho, eu acho essa, essa preocupação hoje é muito, muito legal mesmo e muito oportuna da, da gente ser avaliado dessa forma. Ah, é, o prefeito, o cargo em si. Quando a pessoa é, ele, ele, ele tem aquela formulação, olha, o prefeito é isso, mas no momento em que ele senta, talvez é, isso aí pode ser até é, compartilhado com os outros que tiveram isso, certo? Quando senta, quando ele senta naquela cadeira, ele, ele vê tantas coisas assim, muitas vezes ele está só muitas vezes a decisão é única muitas das vezes é, existe uma pressão tão grande que ele ele tem dúvida aquela caneta ali Bruno é muito mais muito pesada Penso que é assim muito fácil às vezes ali com um ato é, você vai estar mexendo com a vida das pessoas você vai estar mexendo com alguma situação de, de, que, que é focada para uma determinada coisa que vai dar prejuízo sabe então é, um, um, um movimento errado pode é, um movimento ter uma consequência muito grande né? muito grande sabe então é, não é fácil não é fácil e, assim se tivesse um curso que fizesse para prefeito, Certo? Eu digo que até para. Teve essa pergunta que, aqui, qual, qual foi a sua qualificação para é, se tornar pra ser, prefeito. Pra ser feito. é Seria muito bom, mas a gente não tem, certo? Não tem isso aí. E se, e se a gente tivesse é, é, conselheiros como tinha antigamente? A gente, às vezes, não tem, às vezes o secretário está distante de você, às vezes não está naquele momento, às vezes você não divide uma ideia, não tem uma ideia contraditória, não tem uma ideia, tá tudo às aí. vezes, apoiadora. Ah. Né? Então, a gente fica numa, numa, numa certa insegurança, muitas vezes. Do, do, certo, que do que fazer um, um Agora, falar, o que fazer uma das pode é falar. o que é importante como você falou e sempre a gente vê é quando a gente tem essa palavrinha aí o, o planejamento quando está tudo já planejado tudo direitinho como a gente está vendo nesse negócio da água do lixo certo da mobilidade urbana que a gente está fazendo é, é, executando aquele, aquele processo todo de elaboração, isso aí, e contando com um, um apoio da sociedade, isso aí é, é bonito de se ver. A gente só vai atrás do que De recurso. Como é que nós vamos conseguir esse recurso? Como é que nós vamos atrás disso aí? Né? Aí sim, aí é, é empolgante a gente correr, correr atrás, e buscar tudo. E eu estou fazendo muito isso, sabe? Eu tenho conseguido assim, algumas coisas aí... Que o senhor considera... Considera, eu considero muito, muito bom, certo? E, e, que, e que a gente tem que buscar, Bruno, é, e ver sempre assim, é pessoas, tratar as pessoas, certo? Buscar nas pessoas. Por exemplo, é, o que é que eu vejo? O que foi que eu vi com relação a pessoas. Eu vou dar o caso do magistério, certo? É, nunca, certo? Fazendo uma retrospectiva com todo com o respeito aos meus antecessores, para dizer assim, nunca nós demos tanto é, apoio ao magistério como agora nós fizemos na parte de valorização. E eu cobrava deles, certo? Cobrava tudo isso, não, não dá. Era aquela confusão na hora do, do piso, tá? olha, não dá, está aqui, vamos fazer isso, disso, disso. Mas nós, nós demos aí uma, um, um, um valor significativo para o magistério. E nós, hoje, estamos, estamos no, entre os dez primeiros ideais do Estado. Certo? Então, eu posso dizer assim, que quando você valoriza, você cuida das pessoas, você dá essa oportunidade. Hoje nós temos os nossos professores aí dando esse show aí, certo? De 144 municípios, a gente está em cima com o, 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 o aprendizado, o IDEB e tal, tudo isso, e viemos, o Paulinho teve essa coisa aí de vir com um caso de covid eu peguei o covid alunos em, que pararam e depois foram para o híbrido e depois é, aí que voltaram no, no, no presencial é. isso foi isso foi um negócio fora de série no, no uma situação no, no, bem, bem bem complicada eu vou, te, eu vou te dar algumas informações aqui até para te, te ajudar a guiar suas próximas respostas aí quer mais um café prefeito eu não estou tomando Tempo, café, não? mas tá. estou tomando farra Então aqui. tá. É tá bom. Eu tenho, só para encerrar do lixão, porque veio só um complemento aqui dizendo o seguinte. Se, essa, se esse lance da usina é, já funcionou em algum outro município, se o senhor tem um caso prático onde isso funcionou, e se não seria mais fácil é, para... Resolver de imediato, se transferir pelo menos o que hoje é feito ali no Buritis, para onde vai ser a, a usina e aí depois que construir a usina se define como vai fazer. Mas para tirar de lá, eles vão ter que esperar mais dois anos. Essa pergunta sempre faz para mim, sempre. Não, e ainda mandou assim, ó. Se ele disser que vai transformar em usina, pergunte isso. Já mandou desse jeito porque sabiam que seria responder de usina pelo visto. Então. É sempre, sempre, sempre diz Não dá para tirar isso. de lá, prefeito Jov porque não seria vamos falar aqui leigamente falando como diz o neto da, do futebol ok se a usina vai ser lá em tal lugar não dá para vamos jogando lixo lá então por enquanto e para de jogar aqui aí construir a usina lá do lado não dá para fazer isso ainda não porque para lá eu tenho que primeiro é, é ter um, um, um recurso necessário para que a gente faça um, o aterro sanitário como ele devia fazer, né fazer as células, colocar a manta... Tem que fazer, só para o pessoal entender, aonde vai ser? Tem que se fazer o aterro, tem que fazer prepara, aterro prepara, depois fazer, de preparado, aí pode fazer, jogar lá. Fazer esse tipo de, de drenagem, pra, como os no gases... Não é para e tal. No, isso, não é assim. Ah, eu vou fazer, vou jogar lá. Não, não é. Já tem que fazer. Isso para preparar, vamos dizer, esse campo aqui, esse campo... Onde vai ser depositado o lixo, ele vai ter que ter um preparo, vai ter que ser feito muitas, muitas obras antes também. Certo? Muitas obras antes. E isso é recurso. Não é chegar lá e dizer, ah, eu vou colocar lá na, na, longe e vou jogar aqui. Não é assim. Se você quer fazer um negócio certo, organizado, não é. Porque lá, como se assim, diz, daqui a pouco vai ter habitação, vai ter outra indústria no lado. E aí você vai estar só aí já vou adiando tá o um problema. problema. Não, Olha, isso, que isso é que tá o então. eu, que, eu, é que eu, o cara, cara fez aí. Eu eu a essa satisfação da galera. Não é. Então, lá eu também eu tenho que deixar aquele negócio lá, onde é o lixão, organizado, certo? Tá preparando manta, tá preparando colocando, tá fazendo tubulação lá. Então tá tá respondido. Tá respondido. Não é assim. Vou jogar um bomba Agora sim, no não, seu não, palato, não, deixa não, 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 deixa eu não respondi. Ah, aí lá. tá ah, ou seja, tu já viu isso aí funcionando? Isso. Já viu funcionando? Já andei aí, ainda não vi algo que dissesse não funciona. Quando nós pegamos, eu vejo pelo assim, quando nós pegamos um celular, quando nós pegamos a, as televisões, funcionava, não era colorido, não tinha nada, não fazia em tempo no tempo real tudo. Aí depois aquilo foi evoluindo e foram e foram fazendo e olha hoje o que é que a gente tem em mãos. Uma usina também, ela já tem o um protótipo, ela já tem a concepção, como é na Alemanha, como é na Itália, como são nos países europeus, nos países lá da América do Norte, no, na, no, no, no país da América do Norte, lá. Nós já temos, já tem essa concepção, como é. Qual é o método? É pirólise? É, é, é outro tipo lá? Mas tem. Agora, aquilo ali vai passando por transformações, por melhorias, adaptações, tudo isso. adaptações. O nosso lixo é diferente, talvez, do lixo que tem na Europa. Você então, já pensou isso? Pode ser. Ah, o nosso lixo aqui ele é muito úmido, a gente perde muita coisa aqui. Então, isso aqui, o produto dele vai ser energia, vai ser fertilizante? Porque pode ser biofertilizante o nosso, o nosso lixo, o produto do nosso lixo pode ser biofertilizante. Certo? Então tem que ter esse estudo. Mas eu acho que tem que fazer. Eu acho, eu sou da opinião de assim: nós temos que fazer. Temos que iniciar a usina de reciclagem. Para quem está lá, que se coloca na, na cabeça. Anos. E que na cabeça. Não, o empresário que for tomar conta, aquela empresa lá, ela vai continuar a modificar e tudo, vai ter que dar, vai ter que dar conta. Por isso que eu sou a fim da, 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 da concessão. Certo? Para que. Faça a coisa lá e Perfeito. vai contar o tempo. Perfeito. Tá entendendo? Eu falei que ia jogar uma bomba no seu colo é. o seguinte, porque é um, é um tema delicado e que foi, foi um dos mais pedidos também. É, aqui, prefeito, até uma oportunidade do, do senhor esclarecer o que é fake news, o que é conversa fiada de boteco e o que de fato tem de verdade no que as pessoas andam comentando. Quando eu digo as pessoas andam comentando, uma coisa é alguém falar assim... A ah, pergunta para o prefeito sobre o tema tal. Outra coisa são assuntos que eu de fato sei que, que tem rondado, porque eu também sou um cidadão e vejo as conversas chegando. Uma, uma das, das conversas que se tem é que a prefeitura tem atrasado muitas contas. Então, antes de todos chegarem aqui e falarem qualquer coisa. Isso já é uma conversa que, que se tem na cidade. Está oh, pagando atrasado, está pagando é, as terceirizadas atrasado, não está pagando contrato, ah, aí áudio de pessoas no WhatsApp, olha aqui, ó, essa pessoa que é da cidade tal tem um contrato de 10 mil e não pagaram. Então tem muito esse comentário na cidade. E o acho que foi o, o, o Sidney. Eu perguntei para o Paulinho se isso acontecia, porque ele falou: na prefeitura está atrasando as contas, é um absurdo. É, se isso acontecia quando perguntei isso para o Paulinho a resposta do Paulinho foi Bruno dinheiro tem e dá para fazer eu falei então por que, que não está sendo feito se não está sendo feito vou perguntar pro Lucídio qual é o segredo ele falou o segredo se chama planejamento e respeitar orçamento ele ainda brincou na sua casa você compra tudo que você quer a sua esposa né, tudo que ela pede então você tem que priorizar se você priorizar Fazer festas, você não vai conseguir fazer outra coisa. Aí bateu-se muito nessa tecla, né? Está fazendo muita festa, gastando com festa e não tem no hospital, não tem material na UPA. Então esse foi um dos lados. O Sidney comentou acerca também dos atrasos e fez uma crítica em relação a essa administração de recursos. Ele falou: é um absurdo atrasar o pagamento do recolhimento do lixo quatro meses. É, isso, isso é verdade? A empresa que faz a coleta do lixo está atrasando, está levando quatro meses para receber. Por, esses atrasos estão acontecendo em todos os setores ou não estão? E se estão, por que está que acontecendo? Fez muita festa, não fez? O que, que o senhor tem a dizer? Essa, essa pergunta é maravilhosa, não, não, não me, me coloca em Não espaço. te constrange? Não, não, de maneira, nenhuma, de maneira nenhuma. Veja bem, nós pegamos a prefeitura que ouviu o prefeito anterior falar, falar né? Que você entregou tá, tá, com, a, com, entregou caixa em dia. com caixa em dia. Entreguei com Mas, com, com verba para para pagar, pagar as coisas. Mas ele, ele esqueceu de dizer os restos a pagar. Ele não falou quanto quanto ele deixou de dívida que a gente tinha que pagar. Ele não deixou. Ele atrasou. Ele atrasou as cestas básicas. Está aí os professores que estão me ouvindo para fazer uma lembrancinha para ele. Eu não queria falar, eu não queria falar, de citar coisa de um, de outro, eu não, eu não queria falar, Bruno, mas a pergunta foi essa, né? Já é não, que até para te dar a oportunidade. Coisas, de me defender. E de trazer, de gloriar as coisas. Porque uma coisa é o porque senhor. Ele é as pessoas é, comentarem, outras ele coisas foi, é o ele senhor. Ele foi falar. prefeito oito anos, foi prefeito oito anos. E eu digo mais, Bruno. Que nos meus, nesses três anos, só três anos, Bruno, eu fiz mais coisas do que o ex que saiu, do qual eu, eu peguei o mandato dele. Isso está na rua. Isso está na rua. De três anos, meu, eu fiz mais do que os oito anos. Por que o senhor listaria? Aí, espera lá, já vou já listar. Agora, como eu falou como ele falou que, que ele não isso aqui falta de planejamento falta disso tá lá vamos lá agora para ele para ele fazer uma talvez ele esteja talvez ele esteja com um pouquinho com um atraso mental mas eu vou responder pra, pra, acho que para ele lá que deve estar tá me ouvindo primeiro ele não pagava não pagou as cestas básicas tinha três ou quatro meses que não pagava a cesta básica que os não, não recebia cesta básica eu tive que pagar tinha de 2019 que ele não pagava o, o o o como é o precatório certo 2019 2020 lá fui eu pagar eu paguei tudo isso ele ele esqueceu, ele esqueceu, acho que é esquecimento mesmo dele pagar o ISS do cartório dele. Do cartório dele, Bruno. Certo? Não sei, esqueceu. Isso aí, esqueceu. Então, ele não falou dos restos a pagar. Ele não falou dessas dívidas toda aí, certo? Não disse como o hospital Estava que chovia, meus deve estar ouvindo o pessoal da saúde, deve estar lembrando disso aí. O quanto chovia lá dentro, certo? O quanto chovia lá dentro, o quanto que aquele, que aquele gerador lá não funcionava, certo? Não tinha tomógrafo, nunca teve raio-x, não tinha. Era intensificador de imagem para os Tudo isso que operar. você está falando aí, tomógrafo, réu-x, intensificador tudo de foi, imagem. Tudo Foi tudo na sua tudo gestão. Tudo comigo. Tudo. E, e como é que isso aconteceu? Ele não tinha. Opa, não tinha preferido? o centro de, de parto normal lá. Certo? Que gestão. Que gestão. Estou passando tudo isso para. Eu não queria tocar nesse assunto. Eu não queria estar aqui. Eu queria estar dizendo que, que assim, olha, o, o hospital está aí, estamos preparando. É uma construção, foi um, um, uma construção difícil que temos que, que fazer. Eu queria falar isso. Eu queria dizer, olha, remédio na UPA é, faltou. Faltou. Nós tivemos problema com remédio, sim. E nesse em momento. Sumo, como não é foi que só nós, para Paragominas. Então UPA. A UPA só tem uma, né? Está abastecida. A UPA, os hospitais, é, estão abastecidos os hospitais com insumos, tem. com tudo. Nós batemos fotos lá como estava lá, abarrotado lá coisa. Inclusive teve uma, uma, uma questão seguinte. Nós estávamos é, negociando agora o aumento do administrativo e estava lá com o sindicato. Aí a mão do sindicato, doutor, está faltando remédio na UPA. Não, no postinho lá que do curativo estava faltando. Eu, é mesmo, é? Aí eu disse: "Chama a menina lá do do, do suprimento, não, do não era suprimento, lá do, do CAF, do Centro de Abastecimento Farmacêutico. Traz ela aqui para mim, para mim, por favor." A moça disse: "Chegou, eu disse: "Eu que não estou, tá cheio de medicamento lá, tá cheio de te, coisa lá." Teve um que então, eu não me lembro quem, lá. falou que tem. Agora, olha só, Bruno, para te dizer, eu tô sendo é, impiedosamente criticado muito muito mesmo sabe de forma covarde de forma tudo isso por uma por uma oposição que tem aí mas olha só Bruno teve uma pessoa que consultou foi lá consultou no postinho certo é, foi atendido pela enfermeira depois passou pelo médico passou na na farmácia levou o medicamento Aí passou no, no, para tomar uma água, chegou lá para tomar água, quando foi ver, não tinha o copinho lá. Não tinha o copinho. Oh, essa saúde dá tá uma merda. Tá, Desculpa aí, meus, meus ouvintes. Foi nesse, nesse tom. Então quer dizer, a nossa saúde ela foi avaliada porque faltou o copinho para ele tomar uma água lá. E às vezes a gente chega em muitos locais de, é, de firmas, empresas e tudo, e está faltando realmente ali um copinho está faltando um copinho de café. Não que, não, que esteja faltando no almoxarifário daquela empresa, mas aí a moça que toma conta não viu ali que tem que fazer uma. recompor ali, não é? E estava faltando isso lá. Teve uma crítica Quer que foi dizer, o seguinte, ele, ele é médico, como é que ele deixou a saúde chegar nesse estado, que é da falta de insumo? É, eu, eu não eu, vou falar o nome agora é, porque eu não lembro quem comentou, mas que é, tem não sei quantos meses que é, você faz uma cirurgia eletiva tá, para Gominas, isso é verdade? É verdade. Deixa eu te explicar o motivo. Bruno. É, eu vejo saúde como um bem-estar. Eu vejo saúde é da, da água, do saneamento da drenagem do lixo eu vejo saúde nisso aí por isso que quando eu falo em lixo eu fico eu me eu, eu me empolgo de falar em lixo porque a gente eu, eu coloquei isso que eu vou resolver esse lixo aí certo eu vou resolver e eu me empolgo com isso porque a saúde ela é, é nesse sentido tá entendendo eu vi que a nossa que nosso a nossa é, cobertura de atendimento na atenção primária de saúde estava baixa. Nós criamos já esses postos de saúde. O senhor fala esses nomes que tem ali na Avenida é assim, tropical, novo, o outro do, lado da cidade. Todo lado, aqueles postos, tudo. O meu, ante o meu antecessor, ali. fizeram esses postos? Não. Como é que tá? Como é que tá o programa Ele... daquilo ali, prefeito? Eles, eles já estão funcionando ou vão começar já, a funcionar? Já, já fizemos, já, fizemos do, já inauguramos dois, já estão funcionando, né? E, e vai visitar, Eu só recebe elogio de lá da, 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 da construção, certo? Do posto ali da, ali da rua Fausto Fernandes, talvez ainda, talvez nesse final de mês a gente já entregue esse posto. Da Fausto, qual que é o perto do estádio? É. é, promissão... Outra, promissão, outro na Avenida Tropical. Outro na Avenida Tropical, outro na Bela Vista. E... O da promissão... e é Potiritar. Só falta um para ser entregue, o restante já está funcionando. Não, Potiritar dá falta de ser entregue. Também entrega agora em março ou início de abril. Então tem dois funcionando. Tem dois funcionando. O do estádio e da, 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 Isso. da Tropical. É. Ah, tá. Dá. Aí o que, é que, o que é que a gente vê, Bruno? O hospital, eu tive que... Pegar aquele hospital e, e, e mexer nele. Né? Na UPA, também na, na UPA nós fizemos lá, tivemos que fazer, mexer. Ali. Tinha muitas, muitas coisas ali que precisavam, precisavam ser revistas ali, certo? E o centro de parto normal não funcionava. E nós vamos deixar. Isso aí ainda falta inaugurar. Não falta inaugurar o hospital lá. Hoje... É, quando se trata de saúde eu eu tinha um planejamento e tem esse planejamento aquela aquele momento em que eu fiquei lá no hospital regional é, me deu a oportunidade de ver e de fazer isso aí. eu corri atrás de uma coisa só só pedi uma coisa para o governador o hospital regional daqui esse hospital regional Bruno ele vai vir com 158 leitos iniciais eu conversando com o engenheiro de lá. E disse, esse hospital, ele vai futuramente para quase 500 leitos com a área que tem lá. Essa, a área do fundo ali vai ser ampliada. Tudo. Essa é a primeira torre, Se eu já ficava feliz quando entrei em 81 e estou agora em 2024, vendo uma, uma saúde com esse tipo, a gente fazer essas, todas essas cirurgias de alta complexidade, e futuramente ter um hospital desse aqui, eu morro tranquilo. Porque daqui a pouco nós já estamos trazendo para cá uma faculdade de medicina. Conversa, pode, conversamos pode, com o pode Adna mais cedo isso sobre aí, isso aqui. É? É, conversamos isso com o Adnã mais cedo. E aí pode quero, crer quero bater aí. um pouco mais nisso aí. Porque... Pode crer nisso aí. Certo? Deixa eu colocar aqui, ó. Nós estamos com no, 88, 90 pessoas ao vivo, é mais um recorde. Você que está nos assistindo, é, encaminhe esse link, manda para mais pessoas que você entende que querem saber do da, da situação da cidade o perfeito eu tô te perguntando as perguntas que as pessoas gostariam de, de, de fazer né então a gente está tendo aqui essa essa conversa aberta deixa e, eu falar ainda não terminei da po, saúde pode pode brother. pode ir que eu que é tanta coisa que eu, que, eu, que eu quero dizer hoje é da daqui... Nós estamos aí com, já com, com a verba garantida para gente, com o local, tudo, para a gente erguer aqui um dos maiores centros de reabilitação motora, certo? certo? Tem o CIR em Belém, que é um centro de reabilitação motora. E esse vai ser nessa, nessa mesma situação muito, muito, certo? Bruno, saúde quando eu penso, eu tenho que ver aquelas crianças que estão, que são deficientes lá no, no, projeto Juquinha. Nós fomos o prefeito, nunca nessa prefeitura deu tanto valor e tanto crédito para essa de recuperação desses pacientes. Certo? Hoje Talvez eu nem espere a construção do, do, do coisa. Nós andamos junto com o, o Hospital São Paulo, que tem uma área belíssima, para ser montado um centro de hemodiálise. E nós fomos atrás, e talvez dentro de pouco tempo lá Não seja. Não tem Paragominas, né? Não tem. Tem em Ulianópolis. Ulianópolis. Né? E nós somos o maior cliente, porque o maior número de pacientes são nossos. E nós vamos estar, é, tá... com certeza, eu creio muito em Deus. Certo? Que talvez lá no hospital é, regional, quando eu tiver, não vai ser nem preciso ter a hemodiálise lá. Lá talvez te, tenhamos outras, aí já abre espaço para mais outras especialidades. Só, deixa eu só te ajudar a concluir sua resposta, porque eu te interrompi e te tirei da linha de raciocínio. O pessoal está me cobrando aqui em relação ao seguinte: é, se de fato estão havendo atrasos nos pagamentos. E por que está tendo esse Porque eu não, não falei daquilo é, eu, eu ia falar. É, é. Então, eu disse, dos medicamentos, sim. Nós tivemos isso. Nós não foi Teve só a falta. nossa prefeitura. Houve uhum. falta de, de compra de insumos. E hoje nós estamos já é, abastecidos. Nós temos. Pode faltar algum e outro medicamento? Pode. Mas não tão quanto falava aí que tudo tinha, faltava. Certo? Não. É... E da cirurgia eletiva? Da cirurgia letiva Cirurgia eletiva foi também algumas questões de, de falta de insumos, que nós tivemos que parar porque não tinha condições. De a gente só tirando... fala que não tinha verba para comprar? Não, não, não era, era, que não chegava fio de mononailo catigu, são coisas que se utilizam dentro do processo Por que, que eu estou te perguntando, prefeito? Porque como porque... é que funciona a cabeça do leigo? Funciona assim... Ele vai é, primeiro tem esse lance. Eu vou lá, eu sou atendido por cinco profissionais. Se não tiver copo para beber água, Bebe pô, água, não tem, não nada, tem aqui. nada aqui. Isso acontece também. É. Por outro lado, se ele vai fazer uma cirurgia, não tem insumo. Ele não quer saber se é cativor, se é não o que falando. Quer. Ele até quer ele saber. Ele vai fazer esse questionamento de... Espera aí, fazendo festa, mas aí não Aí tem, tem o segurança. Não, pera lá. Eu, não, é mas na cabeça do eleitor, tô... da população, é, é, o seguinte, é isso. Como o, o ex-prefeito falaram aí, ele sabe que tem que ter... Ele tem orçamento para isso aqui, certo? Para a cultura, tem orçamento para isso, tem orçamento para aquilo. E nós recebemos ali é, é, verbas, Certo? Para fazer aquilo. Tiveram parlamentares nossos que deram. Aí ah, eu, eu garanto esse show aqui. Aí ah, eu garanto isso aqui. E não foi gasto do, do, do recurso próprio. Certo? Eu não mexi no, no, no custeio. Esse Eles show de é aniversário disso. da cidade. Show de aniversário de Rion, da cidade. Isso Réveillon. não saiu do orçamento municipal, o senhor tá falando. Não assim. sai do orçamento. Isso aqui tem orçamento para aquilo. Certo? Tem orçamento tem aqui tem verba e tem emendas que a gente consegue para aquilo lá ele sabe falou, ou, ou, talvez o ex não mas o, o nosso adversário sabe ele foi ele foi é, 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 deputado estadual e tinha lá é, emendas para fazer show olha vou dar esse show para lá para aquilo lá e a gente conseguiu com o parlamentário né, que nos nos deram e vão dar agora, nós já estamos tra trabalhando com outras culturas aí, para outras festas, e fazer festaço agora. Certo? Mas depois não dizer que é coisa não. Vão é. falar que é porque o senhor está querendo se reeleger. Pode ser, eu não posso, eu não posso falar agora porque estão gravando isso para dizer depois aí que assim, olha, ele que caracterizou tá, se campanha. caracterizou campanha. Não tá, posso Então o senhor alega que dizer porque isso. vão me cobrar isso. Por que você não pergunta tal coisa? É. Bruno, porque repito, eu eu sou advogado de formação e eu sei como se funciona a distribuição de orçamento. Mas a cabeça do eleitor ou do menos esclarecido ou da população mais básica ali, eu concordo. ela é justamente essa. É, Peraí, mas como é que não é. tem esparadrapo mas é. tem para fazer festa? É. Então o senhor esclareceu é. que não na é. palavras suas, é. são recursos que não saíram do caixa do município, são, são outras verbas destinadas para aquela finalidade, para aquela emendas finalidade e, e tudo, emenda, mais. tudo bem. E agora, agora, é, eu concordo com o um eleitor, com a pessoa que não está ainda não tem a vivência. Mas você pegar uma pessoa que já sumiu ali, ele sabe disso, que fazia tudo isso. Né? Por que, por exemplo, o carnaval? Não fazia, não fazia carnaval. Mas eu sou fã do carnaval, eu gosto do carnaval, é uma cultura. Eu, eu assim, a, a minha mãe e meus pais... Me, me, me preparava para ir no, naquela matinê, aquilo da sua. Da, pela idade você. Para eu falar assim, já estão vendo a idade, né? Falou matinê, é, já, já é, sabe que Já sabe é. Viu, viu, o, Pelé é, viu o Pelé ser campeão em 58. Viu o Pelé ser campeão em 58, em 62, em 70. Então, a gente era preparado para aquilo lá, certo? As fantasias, comprava tudo isso. E eu senti, e fui questionado também, porque. É, Paragominas começa a, a ter uma transformação de pessoas que têm aqui, muitas muitas pessoas têm, tá muitos jovens, e dizem, poxa, por que, que não tem aqui? Não, mas nós vamos fazer. Eu disse, eu entro nessa, nós vamos fazer. E fomos fazer, e fizemos. Eu tenho certeza que no ano que vem a cobrança vai ser maior e vai ter que ter realmente o um carnaval. Perfeito. E também a mesma festa aqui, da festa do, a festa do aniversário da cidade. Falando é uma em festa nossa. Hoje, hoje, o que a prefeitura atrasa? O, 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 Quais assim, pagamentos tá. têm sido atrasados? Então, nós temos, sim, alguns atrasos, algumas coisas que, que fazem. Às vezes, é, é no orçamento o, o custeio. Às vezes, não tem um, uma verba de custeio, eu não posso tirar de verba de investimento. Ah, não posso. Qual é a linha orçamentária que eu não tenho? Ah, chegou o... O CFEM, eu não posso pagar CFEM com uma outra nota aqui. Ah, tira daqui, bota aqui. Não, isso não Quem dá mais. Quem mandou muita pergunta sobre assim, o pessoal dos esportes. Agora, falou que essas premiações dos, do, dos campeonatos aí até hoje não foram pagas, a arbitragem tem, não foram tem pagas. Tem coisas que não foram pagas. Agora, do custeio, por quê? Às vezes a gente atrasou. Ah, vamos pagar esse aqui? Isso aqui eu vou pagar depois, isso aqui. Isso é natural. Até dentro de casa a gente faz isso. Não é? Faz. E fica esperando, olha, não caiu o FPM, atrasou o FPM, certo? Ah, era para vir essa, essa verba do ISS. Atrasa. Então tem coisas que, que também a gente tem que é, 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 ter uns dias para a gente acertar. Não, perfeito. Mas eu estou tô, eu tô cumprindo tô vendo, o que eu disse que eu faria. Não estou era... vendo isso de forma que, que isso é, é, é falta de planejamento, não é não. Não é? a gente tem o prefeito o IPMP está guardando repasso desse aporte 2023 servidores já estão lhe chamando ótimo isso e, aí ó. isso aí foi isso aí foi foi uma uma questão que eu sabia que ia o aporte do do, do coisa nós não deixamos de pagar nenhuma verba só assim. para esclarecer para, para a população IPMP é o lance da é a, da, previdência. da previdência do do servidor é. né do servidor é. público do... municipal exato tá. é então isso aí é, há quanto tempo nós não temos é, é o concurso público? Tem muito tempo, né? Então, todo ano está se aposentando pessoas. Todo ano estão se aposentando, se aposentando. E nós não estamos repondo esses que estão saindo. Esses estão indo para a aposentadoria. E nós não estamos repondo. Diminui-se a arrecadação ali, é, a contribuição? A, a, a contribuição e... é, vai, vai se pagar, vai se continuar fazendo o pagamento dos aposentados vai continuar pagando, fazendo o pagamento dos, da ativa, tudo direitinho. E esse recurso do aporte, ele é oriundo de quê? Do, do ISS, do imposto de renda, do, é do recurso, próprio, do recurso próprio. E a gente tem que fazer. Certo? Por quê? Porque o, há um déficit atuarial, e isso já vem de longos tempos aí, certo? O prefeito adversário, o nosso adversário sabe? Ele foi o primeiro, já pegou lá o, o ele já pegou o instituto de previdência, já, já tinha um déficit lá. Ele sabe o que eu estou falando? E ele sabe que ele deixou de pagar também, certo? E ele fez o que fez o primeiro parcelamento em dólares. E até hoje eu ainda pago. O, o senhor falou o, o prefeito anterior, o Paulinho? Ou Não, o, o, o Sidney. O Sidney, da época do Sidney. Da época do Sidney. O Adnan fez concurso público, então ele, ele aportou recurso para dentro do, do, do instituto, certo? Para cobrir já um déficit que já vinha de gestões anteriores. Entendi. Tá certo? E isso vai se acumulando, a cada ano se acumula. Eu quero e devo e, e pretendo lançar agora, nem que faça depois das eleições, faça o concurso, mas eu tenho que lançar o edital agora. Tem que ter um, um concurso público. Senão esse déficit ele vai virando milhões, milhões, milhões. Virar uma bola de neve. Vai virar uma bola de neve que esse, que isso aí, eles sabem. Hoje nós temos o um Instituto, tanto o Conselho Fiscal como o Conselho administrativo são compostos hoje lá por pessoas inteligentes e que conhecem o, o serviço público e conhecem o Instituto. Hoje, para estar no Instituto, a pessoa tem que tirar, tem que fazer um curso, certo? Tem que fazer um curso para estar lá. Então essas pessoas, elas são gabaritadas, são pessoas que conhecem. Então eles sabem que isso não tem nada a ver de calote. Foi porque nós não tivemos condições de, de pagar aquilo lá. É muito. Se pagasse aquilo lá, não ia fazer postinho, eu não ia comprar remédio, eu não ia fazer. Então, o senhor isso já lá. respondeu uma pergunta de uma pessoa que, com essa resposta aí, tem uma pessoa aqui que ela mandou cinco vezes seguidas, quase. Qual seria o motivo dos atrasos dos convênios, dos, dos estágios? Quais seriam, qual seria o motivo do atraso dos convênios de estágios das instituições com a prefeitura? É, então, seria essa a resposta? Se fosse pagar tudo isso em dia, não, ter, não estaria não, sobrando verba para fazer essas outras coisas? Não estaria sobrando verba para fazer. tá Esse, Eu não podia estar com o um termo de cooperação com, com isso, porque é, era, os recursos não, são finitos. Para a gente não ficar nesse tema é, insistentemente, o prefeito, eu, eu acredito que eu perguntei o máximo das coisas aqui que as pessoas consideram mais polêmicas é. e tudo mais. Não, não deixei de perguntar nada. Até porque eu lhe disse, é uma transparência muito grande, né? Eu é não, não sou amigo pessoal de nenhum dos quatro. É, não tenho o interesse direto em beneficiar e nem prejudicar, prejudicar nenhum dos quatro. A intenção é. aqui é dar oportunidade para vocês esclarecerem o que vocês quiserem. Então a gente encerra essa parte aqui dessas perguntas. Eu estou achando dobrança. ótimo, bacana. Estamos com duas horas e três de conversa que passa, passa, passa muito rápido. Eu vou jogar uma bola aqui, mas é, não sei como é que o senhor está tempo. Eu bom de bola. É, é. Eu, de futebol, eu sou ruim, sou bom de basquete. Tem quem discorde, né? Mas é. eu, vou, eu vou trazer um novo tema, mas fique à vontade, de acordo com o seu tempo, quando o senhor precisar é, encerrar, a gente a está gente por conta. Que é o seguinte: vamos, vamos, vamos falar um pouquinho de, de, de futuro e de soluções. Eu acredito que falamos bastante de problemas e do que hoje tem sido mais criticado na sua, na sua administração. É, o senhor trouxe um ponto aí, que é a questão da. De trazer uma faculdade de. de, de trazer um curso de medicina para cá. Conversei muito isso com a Dinam... E é algo que, que eu penso da seguinte forma. Eu cheguei aqui em 2016 para 2017 na intenção de passar dois anos e implementar o escritório de advocacia que eu representava e depois ir embora. Mas a, a, não, não somos nós que, que guiamos totalmente os nossos planos. Eu acredito muito nisso, né, que Deus escreve algumas coisas e a gente tem o papel de seguir. Acabei ficando, tive uma filha. Minha filha nasceu aqui em Paragominas, né, é, paraense. Nossas duas empresas foram abertas e registradas aqui. É, a minha outra filha já está há 7, 8 anos morando no Pará, então eu desenvolvi uma raiz na cidade que me faz ter o um sentimento de pertencimento e de cidadão para paragominense mesmo. Então o meu título é daqui, eu pago impostos aqui, eu voto aqui. Eu tenho uma preocupação genuína que Paragominas cresça em algumas áreas específicas, então hoje eu sou, eu sou advogado, mas meu, meu negócio principal digamos que é a, a minha empresa de, de treinamentos, de treinar pessoas na área de vendas e comunicação. E o que, que eu percebo aqui? Para Gominas tem potencial para, para, para um crescimento assim estratosférico em algumas áreas específicas, como por exemplo, o turismo. O turismo ecológico e o turismo de negócio, o famoso turismo corporativo. Nós temos fazendas, conversei muito isso com o Luiz, do Mestre Cuca, que falou belíssimamente sobre esse tema. Nós temos fazendas aqui lindíssimas que podem ser transformadas ali em locais para recepcionar as pessoas com chalés, como a própria Fazendinha da Preciosa tá fazendo. É, e nós podemos nos tornar um polo de turismo corporativo, os grandes eventos serem aqui. Mas para isso nós precisamos de estrutura nós precisamos de um novo hotel né, para ajudar a, a rede hoteleira que tem na cidade de preferência localizado em uma dessas entradas numa área ampla que comporte ali salas é, auditórios para 100 200 300 pessoas talvez um centro de convenções e aí eu chego na questão do curso superior de medicina além de ter uma conversa com o setor produtivo comércio agroindústria e precisa trazer para essa reunião, as instituições de ensino, tanto de ensino médio quanto ensino superior e, e, e cursos técnicos, para entender qual é a necessidade de mão de obra específica da cidade e esses cursos atenderem essa mão de obra. E, obviamente, né, o Adnan falou disso hoje também. É, já passou da hora de Paragominas brigar por um curso de medicina. Se nós temos aqui o FPA, UFRA, a própria UEPA, a ETEPA, nós, não, não seria momento de iniciar uma conversa para se modernizar? os prédios, os prédios dessas instituições, com a ampliação do hospital, o hospital regional, mais o municipal, e começar a, a, a brigar para tornar isso uma realidade, trazer um curso de medicina para cá, trazer mais cursos que tem a ver com, com o que a cidade oferece. O que, que que o senhor enxerga disso? e O que, que o senhor tem feito ou pretende fazer sobre isso? Boa, boa. Quando fala em educação também a gente, né? É, hoje com o hospital regional isso a gente tinha o, o passo para dar. Nós estávamos com a bola no, no pé, tinha que dar um, um toque para começar a elevar esse sonho para frente. Né? E nós demos o, o toque, eu digo nós, porque iniciou também lá com a Dinana, quando nós fomos buscar o hospital regional, que ali seria plantada a semente de um, de um futuro. Hospital para acolher é, alunos de, do ensino superior de medicina. Então, é, nós vimos, é, olhando no cenário, olhando assim, o estado do Pará, nós é, vemos que, por exemplo, Marabá, Santarém, Castanhal, que tá, já é na. Castanhal já é na. na na região, Belém, na região metropolitana é, E que são polos né, de, de, de medicina E Paragominas Ela tem que se tornar Isso aí é uma É uma Condição Que todo gestor Que sentar ali naquela cadeira Ele vai ter que, que Correr atrás de uma faculdade de medicina Já vieram Um o empresário da, da área de, também de faculdade de educação e, e, ti, e tem em Belém uma faculdade de medicina veio aqui conversar com a escola pública eu não tive nenhuma conversa ainda com a UEPA não, não conversei com a UEPA nós falamos em enfermagem com o curso de medicina eu assim não me não me alvoroço em falar porque ainda nós não temos a condição de, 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 de abrigar um aluno numa, numa perspectiva de aprendizado prático E não, não, não há o não campo para exercer uma, a, prática, a prática, que, prática que o curso exige exige, né? ainda não é, Com a chegada do hospital Com a hospital, regional, hospital Aí, aí, é esse aí sim, com 158 leitos Já vindo algumas especialidades Já tem a clínica médica já tem é, é, a, a obstetrícia, tem a parte de cirurgia geral, certo? tem traumatologia. Então, essas cadeiras básicas, tem é, é, saúde da família, que é importante, que são, que são os postos de saúde para estágio, que começa a fazer, o aluno começa a ir para os postos de saúde, certo? Aí nós começamos sim a dizer assim: bem, agora nós vamos, vamos ter né, essa condição. Mas por enquanto, não. Por enquanto, agora é só conversa, só mostrando que existe possibilidade. E quando eu conversei dentro do, lá dentro da, da, da CEOP, vendo a obra do hospital e vendo isso, os engenheiros lá e o arquiteto ficaram e comentar logo. Então agora para vai ter o curso de medicina. Isso é isso que nós queremos. É isso que nós desejamos mais. Certo? Porque nós já temos aqui direito, certo? Tem engenharia, tem a área de agronomia. Da, a, agronomia, certo? Nós estamos já com a intenção de fazer o hospital, o hospital, já deixei a área, tudo, tá? Conversa com a UFRA do o hospital veterinário. veterinário, certo? Engenharia de pesca, nós vimos isso lá, temos dois rios belíssimos que estão nos cercando, tanto o Gurupi como o Capim. Você falou no turismo, olha aqui, temos a pesca, a pesca é, o torneio de pesca que o Lairo já faz, já traz tantas pessoas de fora. É um incremento turístico muito importante. A Maxiede, o sindicato, veio falar de um projeto que tem para a Marina, Marina é para quem tem é, é condições financeiras de ter sua lancha, mas eu complementei dizendo e olha e lá nós vamos fazer um projeto para é, caiaque, para regata, algo, né? que algo que amplie, o amplie acesso, isso a aí. De acesso. Eles têm lá e eles dão coisa lá e a gente vai trazer pessoas de, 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 de condições financeiras menores para que pratique lá. E serve até de uma modalidade para autismo, certo? A prática disso, não só para autismo, mas para outros que necessitam de, de treinar capacidade de motor. Certo? Então, quer dizer, tem um, pro, um programa desse, mas também tem aborda um programa social. Quando o senhor falou área, o senhor mencionou a não. palavra área, foi, foi de muita sorte para te dar a oportunidade de, de também rebater algo que disseram. Certo. E foi... Então, do, do curso de medicina. É, não, Nós não, temos falado, curso. mas ainda, ainda. É algo que é está. Não, do mas. Que, é, Perfeito. Vou te dar a oportunidade também de responder, como eu disse que daria, se eu não me engano, foi o Paulinho. Paulo, é, falando sobre a questão do, da administração, do, do orçamento, né? Ele comentou, pô, dá para fazer se, se usar a verba para as coisas certas. Agora, você não pode, por exemplo, é pagar 6 milhões num lote para fazer um SEASA. Aqui tá. não tem estrutura para um SEASA, aquilo lá foi super valorizado. Não, Muita não, gente não, não, comenta não. isso. Eu, Como que eu, isso? Eu, eu discordo plenamente porque a gente vê, Bruno, a gente vê toda a riqueza, todos os produtos passando na nossa porta aqui. E nós fomos na SEASA lá. E est vamos estabelecer isso para que faça um entreposto aqui. Ah, então é um entreposto, não Posto. seria pra, Porque uma das críticas foi essa, não tem produção local para se absorver no não. Nós já conversamos isso com um dos maiores é, é, experts nisso aí, que é o, o senhor Robson, do Capixaba. Ele falou, disse, não, senhor. eu disse assim, tu queres é, tomar conta e ficar também sendo isso uma, um, um âncora lá dentro? Tem possibilidade de, de da gente, quando for conversar, você ser um âncora lá, certo? Tá? Aqui vai vir empresa de, de, de âncora para tomar aquilo lá, certo? Nós não fomos conversar, nós fomos lá no, no, na seada, falamos com, com o governador. E, e, e tem previsão de quando se coloca isso em prática, prefeito? Quando é que vai começar o é... que nós tínhamos há ah, 2 é, milhões de emenda para iniciar isso aqui, só que no PAC agora. Só que houve. houve deve estar saindo agora, né? Houve atraso, mas deve estar saindo. E esse pra valor é real milhões... custou 6 milhões de reais? Porque o pessoal falou muito disso. Aquilo não, ali não vale aquilo tudo, que não, não sei o quê. Não era hora de gastar esse valor? Não. isso foi, foi aprovado, foi passado tudo direitinho, certo? Nós pensamos nisso aí de forma, até o, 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 o rapaz lá falou, disse, não, está certo. Convidamos o âncora, convidamos o, o Hobbes para ser um. um e está aberto também, para aquecer, para a gente trazer lá e botar lá. Quem sabe o, o, a parte do frigorífico de carne, colocar um posto lá. Entendi. É? Isso aí, a, é, nós fomos visitar uma, uma, uma CEASA em que não se perde nada, Bruno. Lá nós vamos ter oportunidade de estar favorecendo muitas escolas com alimentação certo muitos é, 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 esses é, ação social nesses clubes de, de garotos aí com, com que estão em formação de esporte certo que vai ter suplemento alimentar ali Eu não estou visando somente isso mas sim visando uma grande parte social, os nossos produtores rurais trazendo também suas mercadorias para expor ali, os nossos produtos sendo colocados na, na, na frente de uma, de, uma, de uma BR. Você já pensou nesse entreposto que vai ser aqui com a construção da ponte? Isso vai virar uma, uma, uma circulação de carga e mercadoria tremenda ali. O, acho que o Sidney comentou isso, sobre essa peculiaridade de se parecer com Uberlândia no sentido de Paragomina se tornar um, um entreposto com, com essas ligações. Prefeito, tudo que eu anotei aqui para te falar e, e os principais assuntos que perguntaram, eu coloquei em pauta. Tem uma coisa que eu não citei e, e vou jogar ela já para o nosso encerramento, senão nós vamos bater três horas de, de conversa, que é o seguinte: na verdade, duas. Primeiro, vou fazer uma cobrança enquanto cidadão. É, precisamos melhorar as praças, prefeito. A, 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 principalmente os equipamentos de esporte Eu sou um ex-atleta Eu joguei basquete até os meus 23 anos é, Parei por um período quando fiz 18 Fiquei dois anos fora, voltei com 20 Para tentar me tornar um atleta profissional E cheguei até a ser uh, Um subprofissional Um sub-21, um sub-23 Cheguei até o sub-23 e, e eu sou oriundo da, da periferia Eu sou aquela pessoa que só se tornou atleta Porque haviam equipamentos públicos Mínimos, básicos e graças a Deus eu consegui uma bolsa em um clube para praticar um esporte. Aqui nós temos o azar de não ter um clube que forme atletas. Nós não temos, por exemplo, lá no, no Bancrévia, que é um, simplesmente dar ordem para o cara ir lá reformar. Mas é chamar a população. Eu comentei isso com a Dinam hoje. É, minha filha foi jogar vôlei numa quadra lá no, na escola BemTV. Foi inaugurada na gestão do, do, do Paulinho. E essa quadra ela é do mesmo modelo de uma quadra que eu joguei em um campeonato de basquete em Dom Eliseu. Sintetizando aqui. A, a base da cesta de basquete tem quatro ou seis tubos de aço, então gastou-se muito material, mas ela está uns 15 centímetros mais alta do que a altura de uma cesta. A tabela que se, que se usa para colocar o aro no jogo ela é retangular, mas a tabela de está lá é uma tabela quadrada. O aro já caiu. A pintura da quadra no chão é uma pintura de boa qualidade, embora esteja gasta, mas ela tem duas vezes o tamanho das medidas de, um, de uma quadra de basquete. Onde eu quero chegar? Gastou-se um, um valor absurdo para poder fazer aquilo ali, mas fizeram, mas fez errado. Então, assim, aqui não é nenhuma pergunta, é, um, é uma cobrança e um pedido enquanto cidadão. Dá uma atenção para as nossas praças, para os nossos equipamentos de prática de esporte e na hora que for eu me disponibilizo, eu, humildemente, mas a gente envolve mais pessoas da sociedade. Não é simplesmente falar assim, pessoal, é, vamos reformar essas quadras aqui. Mas convida os atletas. né? Olha, isso aqui tem que ter essa altura. Essa marcação está certa? Porque senão vai gastar concreto, vai gastar tinta e não vai fazer direito. E é algo que faz uma diferença é, como absurda para a população. Assim como o senhor disse que a questão da saúde mexe contigo, que a educação mexe contigo. Esporte. Na minha visão, é. nós só temos dois é. caminhos para mudar a nossa nação: esporte, educação é. e esporte. esporte. O esporte, ele, ele tira a pessoa da droga, ele tira ela da rua. Vamos é. resolver nossas praças? Concordo com você, Bruno. Concordo. É, aquela quadra, ela serve ali também para a prática de esporte do, do projeto. É, tem um projeto social lá que que brinca lá. É, não é o um menino de ouro não, é do. É, tem um projeto social que brinca lá, Ela foi um jogar projeto. vôlei lá por meio de um time de um, de um rapaz que montou de um, rapaz um time que de que vôlei. Um rapaz que monta lá, é. E, e a gente falou com a diretora, tudo, tal, que é para ceder para o pro projeto, já que eles são ali, são meninos que, às vezes, não são, não são da escola, mas da, da comunidade ali para servir. E eu não tinha atentado para esse detalhe, sabe? Então, às vezes, olha, numa conversa dessa, num bate-papo, numa dessa aí, a gente receber essas orientações, isso é salutar, é muito bom. E, e vamos sim, vamos verificar isso aí, vamos ver quem são os adeptos já dessa prática de esporte aí do vou aproveitar do que a gente está ouvindo é porque compromisso do prefeito compromisso do vai, prefeito vai me chamar vamos, olha, vamos trazer mais praticantes olha de esporte lá o da pessoal do, do esportes da sociedade esportos aí que tiver é, vindo aí para ver galera dos esportes é, para fazer isso é, é, chamar o Bruno ver onde é que tem ver onde é que são não, nós temos a onde a que, do que tem a quadra que tem a quadra do Anésia Está tá tá ah, ótima isso não. aí nós temos um parceiro que esse, é, esse projeto é o, foi excelente. que é excelente tomara que tivesse mais outros oh. empresários para seguir o, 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 o exemplo do, eu tô do nosso amigo ir. Flávio, lá Sérgio do Rio é, é Aquilo ali é o caminho. Pô, fantástico. Porque, olha só, quando eu o, disse ele, Bionese, levou, é... ele levou lá o, o Cafu, que deu lá uma, uma, palestra, uma pessoal. palestra lá de... Foi né? fantástico que ele Fantástico. E que ele tinha é, é, sofrido muito para se tornar um o Profissional que ele foi, né? Foi muito bonito. O, quando eu digo a quadrinha do Anésia, porque, para quem não sabe do que a gente está falando, a Escola Anésia, por meio de uma parceria público-privada, né, a Juparanã, capitaneada lá pelo Flávio Carminati, fez a reforma, promoveu a reforma da quadra da Escola Anésia. Eu gostaria que nós fizéssemos a mesma coisa com a quadrinha de basquete da pracinha do Anésia. Aquela quadrinha que tem ali. Depois eu te mando ah, as fotos e tudo mais. É, uma pessoa me falou assim, ela ah, dá a impressão que lá é uma meia quadra, né? Não, lá é um quarto de uma quadra. Ela é a metade da metade de uma quadra. Então é totalmente inviável para a prática de basquete. Mas se o senhor for lá agora, se não tiver caindo água, tem gente jogando. Tem jogando. Se estiver caindo água, eles passaram um rodo e o um pano e secaram. Então, ali é um exemplo de um lugar que, que gastaria um pouco mais. Nós teríamos que ampliar, trazer uma empresa que ajudasse. Eu, tô, eu, eu fui atrás de algumas empresas, já consegui alguns parceiros. Estou dependendo de um engenheiro que ficou de fazer um projeto com memorial descritivo para eu apresentar na câmara falando o que é que tem que ser feito mas esse é, um, é o que dá um pouco mais de trabalho mas que é possível as quadras sim, de esporte do, do parque Birapuera e do parque Vila Lobos em São Paulo sim. foram reformadas por meio de parcerias, parcerias privadas com a Nike Exato, com a Bev é. agora dá para a gente fazer algo via prefeitura onde já está mais pronto, pronto. onde já tem as quadras nos pronto. tamanhos prontos que é só é, agora reformado. nós vimos também que um empresário lá na, na quadra ali do do bairro Jaderlândia também, tomou a frente e, e fez. Acho isso fantástico, fantástico. Então, sim, Bruno, a gente firma essa parceria. Vou te aguardar certo? e vou cobrar. A gente... É, é... É, assume esse compromisso e vamos ver, olha, então nós temos essa, essa, essa local aqui é para gente melhorar e fazer. Agora é, delimitar para quadra de, de basquete, né? Porque futsal também já tem basquete. É, não é, não é, queria advogar pela minha, pela minha é. área, mas de fato são esportes que é difícil de você praticar porque não tem. É. Prefeito, vou vou partir para o nosso encerramento aqui, até porque é, já estamos aí com duas horas e 33 e para poder liberar o senhor te dando aí mais uma uma oportunidade de defesa né eu me lembro não sei se o senhor vai se lembrar antes do senhor se candidatar nós tivemos uma conversa e eu te fiz uma pergunta direta e reto na lata eu falei assim o senhor tá com 40 anos de profissão para mais estabelecido profissionalmente na hora de talvez encerrar ali a carreira profissional e curtir um descanso e vai se meter com prefeitura porque se o senhor acertar Vai ter uma galera que vai te tacar muita pedra. E se o senhor errar, vai, vai ser o dobro. Então é algo que, quando você vai bem, você sofre, quando você vai mal, se a galera não gostar, é pior ainda. né? Agora há pouco você falou assim: ah, estou sofrendo uma, um ataque injusto da minha oposição. E, e o senhor é a situação. A situação é, é pedrada, meu amigo. O senhor sabe como é que é, o senhor vai tomar muita pedrada. Então, quero te dar a oportunidade de rebater mais essa e a gente encerrar. Algumas pessoas mandaram perguntas nesse sentido. E eu estou parecendo uma, uma Maria Fifi leve atrás. Teve, teve gente que veio aqui e falou essa mesma frase, que foi a seguinte: a cidade está abandonada. Né? Questione ele do porquê a cidade está abandonada. O parque ambiental está abandonado, o lago está abandonado, as ruas estão esburacadas está abandonada. Eu confesso que tem muito tempo que eu não vou no parque ambiental, eu passo todo dia ali em volta do lago e tudo mais. O senhor acha que essa crítica é justa? Na sua visão, a cidade está abandonada, seja por conta dos buracos, seja por conta dos equipamentos públicos como o Parque Ambiental ou, ou como o Lago Verde. O senhor aceita essa, essa crítica ou não? O senhor Como é que o senhor vê isso? Não aceito. Não aceito porque, veja bem, a, a gente recebe muitos visitantes. A gente recebe aqui, todo dia, um, é uma gama enorme de pessoas que, que entram e saem de Paragominas. Certo? E eu só recebo elogio da cidade. Certo? Só recebo elogio. Eu concordo que agora tá, tem, tem buraco, sim, tem buraco, mas é o quê? pela extensão das chuvas. E nós fomos até o, o, o rapaz da empresa que faz a manutenção das vias, os, o famoso tapa buraco, e ele disse, poxa, eu estou com dificuldade de conseguir mão de obra para a gente colocar três, quatro é, equipes, certo, na cidade para estar tá, é, naquelas ruas onde tiverem mais, a gente está passando, fazendo as obras. Mas nós cobramos, nós como gestores nós vamos cobrar. Nós cobramos também da empresa e nos deu esse coisa. Nós temos o material, certo? Nós temos o, os carros, nós temos a, a a estrutura o que está faltando para a gente é é homens que possam estar tá nos ajudando é mão nessa... de obra. mão de obra hoje esse problema é de mão, mão de, de obra. obra é foi essa a resposta Bora, vamos fazer um esforço vai lá com a na secretaria de desenvolvimento peço um treinamento vamos capacitar pessoas aí que estejam nós abrimos ainda há poucos dias um ferão um ferão de empregos foram empresas lá vem uma moça da, da Feira de Caramelo de Belém, recrutando pessoas para trabalhar na empresa dela. Olha só. Certo? Feira de, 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 de emprego aqui em Paragominas. Nós fizemos através da Secretaria de Desenvolvimento Social. Agora, dizer que o Parque Ambiental está coisa... não está. Nós melhoramos, nós fizemos, reparamos aquilo lá, colocamos luz lá energia LED, eu acho que aí, aí eu concordo que aquele prédio lá ele tem que passar por uma reforma, tá muito feio aquele prédio lá, certo? Tem que fazer um negócio mais uma arquitetura mais bonita, considerando o parque, da estrutura do parque como como está, certo? Eu acho aquele ali, né? mas a conservação tudo isso a gente tem dado sim está, olhado está lá em dia, então. ah, tá. o, o o lago também nós fizemos trabalho lá encheu agora com aquela chuva não transbordou e nós estávamos fazendo o, o, abrindo a comporta lá de acordo com o necessário antigamente mas nós fizemos o, Foram o tiramos o, as as manilhas as casinhas também para para o pessoal as, colocar as casinhas para colocar tirar aquele negócio estava feio lá e nós vimos que com a chuva ficou nós mudamos agora toda a cobertura a cobertura fazê-la ela maior ficou mais bonito até uma já colocou para servir de de exemplo lá para os outros também a gente vai colocar fizemos a concha Quantos movimentos, quantos espetáculos. Quando a gente vai ver lá, no final de semana, aquelas famílias lá. Certo? Só que uma pessoa mandou, manda para mim, mandou. Ah, prefeito, eu fui lá, está faltando um, uma toalete, um banheiro, sim. Quando nós fizemos uma pesquisa para colocar, foi desaprovado que não colocasse um banheiro lá, uma toalete. que nós íamos fazer para deixar uma associação de mulheres, sei lá tomar conta do daquele equipamento para ganhar e manter, e, e manter sempre limpo e adequado certo mas não for aprovado eu ainda acho eu ainda acho que deva ter talvez num local estratégico lá nós vamos ver se a gente coloca lá implementar um banheiro um, um banheiro, ali. banheiro lá é assim, porque não é é foi muito fácil da pedrada e da porrada é. mas isso eu confesso que eu acho que é algo positivo essa é. essa parte de, de da parte gastronômica, de ter, ter colocado aquelas barracas, aquilo ah, atraiu tá mais mais comércios para ali. Pra, pra ali. É, eu, eu não sei como é que tá ainda a questão do barulho. Eu acho que tem que intensificar a, a fiscalização, principalmente lá para a parte final do pessoal que liga carro de som. Mas de nunca fato mais, é, outro, é nunca mais eu ouvi é falar do barulho que existe, ali. É, central que o é, a população é, tem É, eu nunca, de é, nunca mais eu recebi disso aí. Acho que depois da construção então, da, da torre lá, talvez tenha dado uma diminuída. Mas quando eu morava é. tem. Tenho não me falaram mais sobre isso lá, é, mas a gente vê assim sabe de uma de uma situação assim é, que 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 dizer o que está abandonado eu discordo completamente A nossa Enfim. cidade é bonita a nossa cidade é limpa a nossa cidade tem vias largas certo tem pessoas educadas tem pessoas que respeitam o trânsito certo Agora, eu concordo que nesse período aumentou, realmente aumentou. Nós vamos é, ter que recuperar isso aí, porque agora chegar, vai encontrar isso mesmo. Né? E, esses, esses, é, eu vi de muitos colegas médicos, médicos que, que tem nome, que tem é, coisas interessantes. Não, tudo bem, a gente tem, a gente, a gente vê isso. Isso que a gente tem. É, eles dizem assim: Poxa, Lucílio, eu gostei daqui. É, eu gostei de. Bueno, é, é uma cidade acolhedora. acolhedora. A intenção é que. É, a, a conversa aqui. É, sabe, que prefeito... nós somos o nosso, nosso povo. Eu não estou discordando. Uhum. É exigente, eu concordo. É bom isso, isso. Isso exige de nós. Exige de nós. E complementando a sua, a sua pergunta, eu discordo. Certo, Perfeito, eu, vejo, tá eu vejo que a população quer melhorias, isso a gente quer melhorias, quer levar. Nós é, é, fizemos, dentro da periferia da cidade, nós conseguimos é, dar aquelas pessoas também uma melhor dignidade, uma melhor qualidade de vida. Asfaltamos muitas ruas na periferia, certo? Isso aí era um compromisso nosso e está sendo e continua sendo. Que nós vamos, nós vamos fazer isso aí, certo? É, e também que eu vejo, Bruno, assim, é, que eu, eu pequei de, de não ter uma, uma equipe, nunca tive, nunca consegui ter uma equipe de, de marketing, assim, que fizesse o marketing, certo? De mostrar mestre, ali aquilo mostrar, que... O mestre que eu, de, de marketing que eu vi aqui é o doutor Adinando Marques, né? mas, <laughs> mas eu não tive isso. Eu, nós fizemos muita coisa, muitas coisas mesmo. Aquelas, aquelas pontes ali no, do bairro é, Laércio Cabellini, aquilo ali, aquelas pessoas, é, é, eu vi lá a gente lágrimando. A gente lagrimando quando eu, nós fomos lá e vimos né, aconteceu casos tristes ali que morreu criança teve vidas enchentes tudo isso e agora não teve mais nada disso certo mas ninguém falou poxa mas não, não isso aqui também não aconteceu quatro pontes. quatro pontes né quatro pontes certo não aconteceu né ali no JK Precisa de reparo, precisa, porque nós vimos agora que quase transborda. Então nós temos que colocar tubulações lá para correr. Corri, e quando nós a... fomos, Bruno, quando nós fomos, é, é, hoje quando eu estava entregando as cestas básicas, o kit, tudo lá para as pessoas que tiveram é, suas casas alagadas né, pelas chuvas agora, que foi uma uma parceria do Governo do Estado, que mandou as cestas, água e o kit dormitório, nós fomos entregar junto com o comandante da Defesa Civil do Estado. Eu falei que aquilo ali, aquilo ali era um momento singular da gente estar tá traduzindo o nosso sentimento humanitário, certo? Porque eles tiveram muito prejuízo, prejuízo moral, uma carteira de identidade perder, a carteirinha da, da, da Documentos sua. Do, do Documentos, pessoal. Eu fui na. A história de vida da pessoa. Documentos é uma coisa muito triste. Um, um, uma foto, queixinho. A carteirinha de vacina da, da bebezinha, quando eu fui, já levou para vacinar. a gente disse: ah, doutor, eu perdi a vacina, foi tudo na água. Olha só a história da vacinação dela. Não é? Aí isso são coisas simples, mas que tem um significado muito grande para gente. Sim. Aí nós fomos ver. A gente viu que foi uma que um dos fatores é é a estrutura desordenada como eles estão indo para próximo do, do rio, fazendo construções, muros, edificando muros, né, casas ali, construções que aquilo atrapalha também o o curso, o curso natural, natural da água ali. É, certo. Então, quer dizer, tem ação antrópica, né? e a gente, assim, com tudo isso da nossa população, que a gente deu aqui os elogios, mas eu acho que, às vezes, ainda tem que ter um, um, um certo, um, uma certa educação. Né? Sim, com certeza. Uma educação ambiental. Né? Educação básica da básica questão de, de, de jogar aí, lixo de na rua. E... Até no nosso rio jogar lixo, conta garrafa pet a gente encontra, plástico, tudo isso, né? Então, é um apelo também que a gente faz, né? A gente deve cobrar, sim, que é uma cidade bonita, que é isso, mas vamos fazer também a nossa parte. Maravilha. Falamos isso no início da nossa, da nossa entrevista, que aquela. Que eu queria que aqueles comerciantes lá fizessem o trabalho ali onde nós fizemos, iniciamos lá, há três anos atrás, que era sempre enchente lá, né? E Você o... fala ali perto da, da Ponte do Sabá? É, é Ponte sim. do Sabá, né? O governo anterior passou aquilo lá e não resolveu. Certo? Ele não gastou com festa. E por que que não fez aquilo? Eu gastei com festa e fiz. Eu vou, é? vou dar direito de tréplica. É. Não, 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 não é essa a intenção. Não, não é essa Prefeito. intenção. Mas a gente fica magoado de dizer que a cidade, que a cidade, a cidade, ela está. Ela está feia, tá jogada, tá desabrigada, não tá vendo? O quanto nós demos de segurança para essa cidade, Bruno? Segurança. Há 45 dias o comandante me falou que não viu um homicídio aqui. Ele estava vindo lá de, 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 de. Dom Eliseu, que lá estava demais. Nós tínhamos 45 dias sem ter um homicídio já. Acho que deve ter aumentado. Eu não me recordo agora nesse final de semana se houve. Mas, Bruno. Você passa na, na cidade, está toda iluminada, toda luz de LED, Bruno. Não está bonito? Está jogado? Está acabada na cidade? Ou, é, ou, é, ou são os opositores? Por isso que eu digo, Bruno, eu estou sendo, às vezes. Covardemente avaliado. Eu, eu Bruno. Já, já vou aproveitar a sua fala então para te fazer a última tá entendendo? pergunta para a gente encerrar. Então é muita, são muitas coisas. Olha a beleza que é a nossa cidade. Eu vejo, eu passo a noite, eu saio no carro, eu vejo, aí eu vou naquele no... bairrozinho, está a senhora lá sentada na, lá na frente, ali, tudo tudo iluminado. Fizeram festa em num, umas ruas aí, quando não estava chovendo. E já está pronto ali para ser, para colocar. É, para ser cidade inteligente, para colocar lá a, o ponto de internet, para ter, ter segurança, para botar o coisa e isso, nos tornar uma cidade mais né? digital, hein, prefeito? Mais digital não, não vai ter, isso. dar tempo de falar agora, mas, é um eu tô, mais, mas por exemplo jogar eu, as eu coisas eu para eu joguei, a eu, na, eu, das crianças. eu joguei as coisas primeiro para a gente, para a prefeitura lá. em si, para a administração, tá tudo tudo se eu tivesse aqui com o meu computador, eu estava assinando, tava coisa tudo isso a, a, a população daqui um dia ela vai querer saber se CPTU tudo isso tudo digital Bruno é, eu vi que recentemente teve o um cadastro lá para o pro, pro projeto Bruno. das casas agora é, é eu fiz marketing para isso não fiz Bruno eu estou fazendo a cidade inteligente Bruno certo? tem que divulgar hein Prefeito eu vou fazer a cidade inteligente tá aí iluminado tá aí com tudo tem tá com... que falar em trânsito quando falou um ex-prefeito Bruno dizer que isso do trânsito Bruno nós colocamos aquelas sinal de redutores de velocidade aqui sabe que a população diz poxa isso aí, 40 e tal vieram reclamar. Teve gente que deu tiro no negócio Bruno, Nossa, eu não posso esquecer. Falar assim, eu te, tem, é? mil, tem uns aqui que são muito boas, né? a população é muito bem-humorada. Essas, essas duas eu tenho que falar aqui. Falar assim, é, ok, Paulinho entregou com três cestas atrasadas. Ele pôs em dia. Pergunta agora quantas ele atrasou. Não, Essas não atrasou cestas não, estão em atraso, não? atraso ou não? Estão atraso não. Ah, então, ele do tá jeito tudo, que a pessoa tá... perguntou, parece é, que tinha. Não, está tudo sendo colocado aí, porque está pago pago, Bruno, Perguntava ele também, não ele, ele atrasou, mas não pagou eu que tive que pagar de quem foi a ideia de colocar hum. um, aqueles pórticos na entrada da cidade e com televisores além de, de atrapalhar a segurança é perigoso, aquilo é desnecessário nada, nada, aquilo ali ali foi tudo bonito belo, sabe o que é Bruno? aquilo ali foi vândalos que chegaram agora e, e foram fazer roubo lá Roubaram lá, todos os fios lá, tudo aquilo Por isso aquilo que, lá. que estavam desligados. Desligados, é. Tudo isso, Bruno. É, sabe, é vandalismo, não é culpa do poder público. O poder público vai lá e quer fazer o melhor, quer fazer a coisa bonita para um visitante vir, para um visitante saber. Olha, está lá as coisas lá, tudo isso. É, a gente está vendo com isso aí que é, lá em Aurora já estão fazendo... Lá em, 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 em Mãe do Rio já está fazendo os seus pórticos. Mas nós então, fizemos eu vi alguns aqui. Nós na, na volta da cidade. É? Prefeito, nós. Nós fizemos. São 10 para 6. E sempre. nós fizemos com. com é, é, tudo informatizado. Mas infelizmente o que aconteceu. Ainda tem vândalos aí, infelizmente. E tem, infelizmente. tem a questão de gosto também. Tem gente que é, acha tem que, gente não que não era. Tem eu gente vou que é ter que te fazer uma pergunta. Eu não posso sair sem fazer essa é. pergunta, embora eu já saiba a resposta. Né? Nós estamos aqui com 2 horas e 50 de podcast, 62 pessoas ao vivo. Então eu acho isso bacana, não só por ser uma audiência do, do podcast, mas por saber que tem pessoas interessadas no, no tema. Eleições chegando. O senhor, é, o senhor é candidato à reeleição, o senhor precisa de mais quatro anos, já deu, não vai nada. O que, que é a sua posição? Eu ainda, é pré-candidato. Né? Né? Pré é, eu ainda assim estou é, recebendo muito apoio, certo? De muitas pessoas, querendo que a gente venha, mas é uma decisão ainda, ainda difícil, sabe? É difícil porque... É, eu tenho família, eu tenho filhos, eu tenho já netas que já já entende, certo? E eu amo medicina, certo? Amo medicina. Eu durante esses 45 anos eu nunca fui chamado no CRM, nunca fui é, tive condenação nenhuma. Graças a Deus, graças a meu bom Deus, nunca Sempre trabalhei com muita dignidade, muito respeito e, e sempre fui respeitado, sabe, Bruno? Sempre fui respeitado, fui é, admirado muito, sabe? E, e na política, isso se perde. Sabe, isso se perde eu, eu acho que é parecido com a carreira do jogador de futebol ele é ídolo de um clube, ganha vários títulos por um clube e aí quando ele se aposenta e resolve brincar de ser técnico ele só precisa perder um jogo um para tudo aquilo pra, ir por água abaixo pra, pra é, é. É, então então acho que a partir do momento que a pessoa decide eu é, não vou usar a palavra se aventurar mas se arriscar, porque é um risco se arriscar na política ela está ela tá colocando em risco literalmente o seu legado a, as outras coisas boas Oh, vou, vou dar um exemplo aqui, né? e, e já aproveito. Eu não estou aqui fazendo o papel de, de acusador, eu estou fazendo o papel de um intermediador de uma conversa e te fazendo as perguntas que boa parte da população gostaria de fazer. Então, não estou para acusar você e nem te beneficiar de forma alguma. Mas, por exemplo, o cidadão, o médico lucídio, esse era incontestável. Nunca vi ninguém falar mal, eu nunca vi ninguém criticar eu nunca vi nenhuma queixa médica, que atendeu mal alguém, que, como você mesmo acabou de falar. O prefeito Lucídio, sim. O prefeito yeah. Lucídio está tomando pedrada, está sendo criticado. Eu tenho os pontos que eu discordo ou que eu gostaria que tivesse diferente. É aí que eu vou chegar na tua resposta, porque é isso que eu, vou, que eu tento colocar para eles. Eu ainda não completei minha missão, porque Deus me deu uma missão. E essa missão... A primeira missão foi ser médico. Eu fui médico. Eu sou médico, mas eu fiz uma bela, uma bela caminhada. Entrei na política, gosto de Paragominas, amo, amo Paragominas. Meus filhos são daqui, nasceram aqui, Bruno. Nasceram aqui. Que às vezes muitos aqui iam para Belém para ganhar seu bebê, mas eu. eu, é, Meus filhos nasceram aqui. Né? Porque eu Minha achava, filha também nasceu aqui Porque no eu, são Paulo. eu achava. Porque se eu faço parto aqui, por que a minha mulher não tinha? Isso é meio contraditório, né? Contraditório, né? E nasceu aqui. Então, é esse, esse paralelo que eu tento colocar para eles, sabe? Então, é algo gente, que ainda não está definido. Você vai definir com a sua família. Vou definir ainda tudo, né? A gente está tá caminhando para que as coisas realmente sejam candidato. Entendi. Né? Entendi. Assim, mas como pré-candidato eu posso dizer, está definido ainda? É uma definição já concreta? Não é. Não é. Né? Não. Eu ainda tenho que sentar tudo isso, tem que conversar. Eu, eu sou, assim, muito, muito é, sereno nesse, nisso aí. Eu tenho que ter essa serenidade de. De avaliar, ainda tem muitas águas para passar e por baixo sim, dessa sim, porra. Cada eleição é uma Aí tem que ver, tem que ver muitas coisas, tem que ver algumas, algumas alianças, alguns acordos, como é que estão, como é. Você se aventurar assim também, né? Como a gente fala, não é isso. A gente tem que dizer que isso é uma missão. Eu cumpri minha missão? Não. Eu estou devendo, estou. Que devendo em quê? No lixo. Como eu falei, tem dois anos, não, tô? não disse que era dois anos? Então, eu cumpri, eu vou cumprir, né? mas estou fazendo tudo. certo? Dizer que eu, que eu negligenciei, eu não negligenciei. Eu vou lá no bairro, lá e dou minha cara lá. Dizer, eu não negligenciei o, o desespero de vocês. Pior se eu tivesse não feito nada, não tivesse escondido, não tivesse dado alguma oportunidade lá. Mas eu fiz, Bruno, e estou fazendo. Então, assim sim. também como os outros. Cada, cada cada As outras coisas. Tentura. Na saúde, na saúde, eu estou fazendo tudo que. Na é, sua avaliação, é. você, você deu o seu melhor. Dei você está melhor. dando o seu melhor. Estou dando o meu melhor tá e tem que dar. Acertando. Errando ou acertando? Errei, tive falhas. Tive. Vou ter falhas ainda? Vou ter. Isso é natural do ser humano. Bacana, bacana. Isso eu, eu é acho natural que eu, do eu ser eu humano. Eu acredito que está tá, tá, eu eu tá me Eu, um eu me. Eu me, é, é, me avalio também, olho para dentro de mim e vejo, não, poxa, eu errei isso. Certo? E faço isso diariamente. Se tivesse que fazer uma autoavaliação do seu mandato, dar uma nota de 0 a 10 do que o senhor fez até aqui, quanto o senhor se daria? Essa, per essa pergunta é capciosa. Essa, é capciosa, <laughs> mas ela é, ela é interessante, Bruno. Isso é um teste psicotécnico. Eu estava num curso de pós-graduação. Aí a pessoa falou de 0 a 1, um, quanto é que você dava para você. Será nesse... Não, 0 a 1. Um. Um. De 0 a 1. Um. Ah. Né? ah. eu dou 0,3. Tá, ah, tá, tá. Tá 0,9, do 0,5. De 0 a 1. Um. Mas eu podia dizer de 0 a 10, vamos uhum. dizer. Eu, eu disse, não, meu, eu dou 1. Um. Se eu dissesse, eu estava me. me, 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 me me deixando no... É, espera lá. Não, é porque não eu daria a minha avaliação, dou um. Agora, numa avaliação dessa, de um, de, um, de um gestor, sabendo que nós temos órgãos de controle que nos avaliam, nós temos isso tudo, a minha avaliação vai ser, quando eu tiver minhas contas todas aprovadas, tudo bonitinho, eu digo, olha, eu tenho a minha avaliação 10%. Olha, tem minha avaliação boa tem minha avaliação regular porque isso não vai passar por um crivo aí já tem isso aí né à minhas contas mas dentro do, da, da nossa Bruno da nossa do nosso planejamento certo eu digo que eu, eu tenho uma, uma, uma boa gestão. Eu tenho uma boa Pero gestão. Eu faço essa autoavaliação, eu faço que, essa que, avaliação, que é uma avaliação porque Por quê? Porque eu fui atrás de muitas coisas, Bruno, coisas que eu ainda não quis nem contar aqui. Eu não quis nem contar, não quis dizer. Certo? Porque não não me perguntou, certo? Eu não quis falar, não quero falar. Entendeu? Mas para me chegar numa numa determinada posição, para me dizer que eu tinha condições de fazer, eu tinha condições de fazer. Eu deixei de fazer, mas eu fui buscar. Tudo eu fui buscar. Sabe? Eu fui buscar. Ah, porque foi falta de recurso. Não, não foi falta de recurso. Eu fui buscar recurso. Certo? Eu fui buscar. Ah, tem um programa. Eu tenho um programa, eu tenho um projeto. Ah, o que, que você fez para isso aqui? O que eu falei hoje lá para... Para os desabrigado, certo? Então quer dizer, para um ano nós vamos de novo estar aqui? Pode ser, ou não pode? Certo? Como, como, Agora, eu fui todos buscar, treios, tem que sim, eu tem que não, buscar, mas... Eu fui buscar estudos, eu fui buscar estudos para ver tudo isso: como, é, como era, tava esse rio aí, a qualidade, como foi que esse rio chegou a esse ponto, é, de, de momentos anteriores. Quando eu cheguei em 81, o nosso lazer era no, no, no Rio Uraim. O pessoal comenta muito disso. Era era no ali Rio Uraim, na Ponte do Sabá, um tudo lugar. isso. Era lá. Na minha casa, primeiro que eu tive aqui, eu passava o Paragominas lá, o Rio Paragominas. Nós estamos com três horas exatas de, de conversa e com 67 pessoas ao vivo. Tem gente falando aqui, parabenizando pela live. Deixa eu falar. Está sendo um bate-papo muito bom. É, mas a gente precisa encerrar, ah, pessoal. Eu tenho aula, estou cursando psicologia, estou lá no quinto período e minha aula começou agora às 19 Mas horas, é porque mas também eu falo muito, é né, isso? Bruno? Não, mas a intenção, para todos eu falei, o tempo é livre. Vamos, é, enquanto tiver assunto, vamos conversar. É porque eu falo muito. Não, mano. mas é, é, a, a intenção é essa mesmo e já, já partindo para o nosso encerramento aqui, deixa tá bom, eu dar alguns tá esclarecimentos. Eu, eu acredito, eu fazendo uma avaliação, eu acredito que nós nós cumprimos muito bem o, o, o papel de conversar com, com os quatro cada um trouxe a sua contribuição trouxe a sua opinião seus pensamentos é isso isso que eu quero também falar cada um teve seu momento, Sim, seu momento teve falar isso. E, e é, é eu isso. peço até desculpa até para o Paulinho se eu falei alguma coisa que pudesse estar tá ferindo mas é porque às vezes no calor aqui às vezes da mas... disso da pergunta <laughs> tudo isso você, né Bruno fazer para a gente levar pelo calor é, vamos... não calma, vocês vão ter muito tempo ainda ainda assim. não vou <laughs> não vou ter. Não vou ter, não vou ter. Vou falar tô brincando com... eu eu espero eu, que seja quem falar for o seu com adversário ele, falar com Sidney. isso não para mim Bruno é. é é muito tranquilo sabe Eu espero que quem com seja o seu adversário a... que vocês tenham eleições é, e... muito limpas e que certo. discutam soluções Inclusive que, uma vez sabe? eu falei para o Sidney, não eu vou te fazer um negócio aqui uma proposição não, não, e não a resposta não é dada agora é, eu gostaria muito assim quando nós chegássemos na já próximo do período eleitoral, nós colocássemos assim uma mesa e fizéssemos uma um olhar assim. Como é que nós estamos, como é, como é que vai ser, o que que nós vamos, porque todo mundo aqui gosta de parágomenos. O que é que nós vamos, o que é que nós podemos ter? O que é que nós podemos fazer? Será que, que nós arranjaríamos nós teríamos uma virada de chave, nós poderíamos fazer alguma coisa? Será que a galera toparia? Será que a galera toparia? Não, no, então nós, é isso, nós sabe? Ter, nós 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 então, temos tido muitas então, conversas nesse, eu acho, sentido. nesse sentido. Independentemente de quem é, for o prefeito, feito, falando isso, como cidadão agora, é, independentemente de qual de vocês seja eleito, é necessário que haja uma, uma conversa com a sociedade para se definir um planejamento e, e definir um norte, para que lado que a cidade vai crescer, é, qual é o caminho que nós vamos seguir. Porque, seja quem for que ganhar, vocês só estão prefeitos. É, o, só estão prefeitos. O cargo, prefeito. o cargo é maior que vocês. diz o seguinte... Que de... Quando chega em eixo, certo? A gente já, já era. Fica ali de que nem o vento bate né? na, na costa da gente mais. O vento, <laughs> <o> vento de dia. <laughs> Deixa eu fazer um esclarecimento aqui. O pessoal mandou muita pergunta. É, foram 60, 70 pessoas praticamente o tempo todo. Eu não tenho como ler todas, mas tem algumas coisas que eu preciso esclarecer. É, a intenção aqui, pessoal, é, é to Pode deixar, pode deixar só nessa, pode deixar só aqui. A intenção aqui é gerar conhecimento. Né? Eu falei para o mais cedo. Quantas pessoas não gostariam de sentar com a Adnã e bater um papo de duas horas? Quantas pessoas não gostariam de sentar com o prefeito, olhar nos olhos do prefeito e falar assim: tá pagando em dia? Não tá pagando em dia? Então a função aqui era essa. A minha função aqui não é promover um, denegrir o outro. Até porque cada um de vocês que estão assistindo desde o início tem a sua própria percepção do que foi o governo de cada um deles. Cada um de vocês gosta mais de um ou menos do outro. Então, meu papel aqui não era atender o gosto pessoal de cada um, mas era ter uma conversa transparente com todos. E assim eu fiz. Perguntei de todos os temas para todos eles. Teve muita gente que mandou muita coisa relacionada à, à corrupção. Pergunta para eles sobre corrupção nisso, corrupção naquilo. Por que, que eu não fiz essas perguntas? Porque. Qualquer pessoa que tenha qualquer tipo de acusação, o portal da transparência está aí, o Ministério Público está aí. É, polícia está aí, se você tem informações de alguma coisa errada, seja em qualquer governo, em qualquer área da sociedade, do poder público, vá lá e faça as denúncias para que os órgãos competente, é, tome competentes tomem providências. Tome providências. É, eu, eu acho é. que, eu entendo prefeito, todo, tudo eu perguntei menos isso, porque eu entendo que seria leviano da minha parte de fazer uma pergunta ó, oh, estão dizendo aqui que teve corrupção na área tal, que empresa tal foi não sei o quê. Se não existe uma denúncia formalizada e não existe provas, então eu entendo que usar esse canal, usar esse alcance que a gente está tendo para poder fazer um levantamento leviano, sem sem ter base, eu acho que não seria ético. Então é por esse motivo que eu não perguntei, mas se alguém tem alguma coisa e tem documento, e tem comprovação, o prefeito, ele responde criminalmente pelo que ele fizer de errado. É. Vá lá e faça as, as denúncias Denúncia. pertinentes. Por isso que eu não toquei nesse assunto. Eu acho que corrupção também é uma é uma é um ato de da, daquele que, que exerce uma mente corrupta. Como o próprio, como você falou aí, né? da, que é mente, trabalhar Sim. a mente. Né? Então, nós estamos falando coisas boas, coisas de coisa. Mente ruim é mente corrupta. Eu, eu, eu penso assim. Certo. agora então, vem uma pessoa, às vezes, negociar com você, mas já vem com um lado de corrupção? Exigindo uma, uma contrapartida. Tido, tudo isso. É, é, antes de te que agradecer, sei. quero agradecer cada um de vocês que nos acompanharam em cada um desses quatro episódios. Muito obrigado pelo, pelo tempo precioso de cada um de vocês. É, de coração, acredito que nós cumprimos o, o nosso papel em trazer esses esclarecimentos para a sociedade e algo que vai ficar eternizado. Né? Quem quiser acompanhar o, o doutor Lucídio nas, nas redes sociais dele, segue lá no Instagram, se você digitar lá Lucídio Paz. Já aparece o Instagram dele. Meu Instagram, pessoal, é o Bruno Martinelli com dois L's e I no final. O Instagram do Pensa Podcast é exatamente como o nome. Arroba Pensa Podcast. Os cortes com os melhores momentos das quatro conversas, porque eu não gosto de chamar de entrevistas, foram conversas, os cortes dos melhores momentos das quatro conversas já vão começar a ser postados hoje, tá? E nós vamos fazer uma, uma pausa agora nas, nas, nas conversas com candidatos, pré-candidatos, ex-prefeitos vamos trazer alguns empresários, pessoas de outros setores e na sequência quero falar com cada um dos pré-candidatos e entender qual que é a ideia deles. Antes de passar para você fazer suas considerações finais, quero agradecer novamente os meus patrocinadores, Sojal Agro, Pregão Home Center, Dinâmica Papelaria, Labeli Ótica, Shake do iPhone, é, é bom. Shake, né? é boa! <laughs> Alugano, Urbana. A Urbana Engenharia, falei todos, né? Urbana Engenharia, você que quer produzir o seu podcast, que tem vontade de fazer um momento como esse, toda essa estrutura que você está vendo aqui está disponível para locação. É só falar com a gente, falar com, com o Kaique também, que tem a produtora dele, a perfil que fez a captação aqui para gente. E acho que falei tudo, né, Kaique? Estou esquecendo alguma coisa? Lucídio, doutor Lucídio, fique à vontade para fazer as suas considerações finais, se despedir aí do pessoal. Primeiro, né, agradecer a Deus, agradecer a Deus porque nos deu essa oportunidade de estar aqui nos deu vida, né? nos deu serenidade, nos deu a, a, a sabedoria e que nós sempre estamos precisando sempre disso, né? É, falhas é, nós tivemos, vamos ter, mas a gente sempre tem a humildade de, de, de reconhecer e de estar pronto para ser é, é, orientado e, e seguir sempre no numa melhor condução da nossa da nossa vida dos nossos propósitos da nossa missão Bruno eu te agradeço também por essa ideia magnífica né até eu digo até inovadora porque é, se apresentou dessa forma um nome bastante sugestivo de pensa pensar eu acho que é, são desses momentos que se extrai diversos pensamentos né? de pessoas heterogêneas, de gostos heterogêneos, né? E a gente faz um pensamento, um momento uníssono de buscar as coisas melhores para para a Gomina, né? Com determinados filtros e mais com elencado junto com toda a sociedade, com toda a população. Eu acho, achei magnífico, cumprimento você, cumprimento o Kaique, cumprimento os outros que fazem parte da sua equipe, né? local agradabilíssimo e, e muito, muito bem conduzido por você. Quero também fazer meus cumprimentos aos ex-prefeitos, cada um passou por um momento diferente, né? o momento do Sidney foi um, do Adinã e do Paulinho, certo? E o meu está sendo diferente também. Mas com os mesmos desafios, com os mesmos propósitos, e se eles falharam alguma coisa, não foi porque eles quiseram. Foi porque o momento às vezes é, é persistiu. Ninguém falha é, porque a gente por querer, quer, né? quer. Não, não erra. Não estou aqui, não vou errar porque eu quero. Não. Foi alguma coisa, algum momento, alguma infantilidade, alguma coisa aconteceu da gente cometer alguma, algum ato, alguma falha daquilo ali mas como se trata de, de coisas políticas e vem um fala aquilo fala aquilo mas é para para mostrar esse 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 embate político que que eu vejo no meu modo de que pensar é que é do jogo é isso mesmo que é do jogo certo? não tenho nem rancor por nenhum deles pelo contrário estou pronto para conversar certo porque eu me ainda ainda tenho a o, o meu lado ainda da é profissional né de, como médico né e quero agradecer também fazer os comentários de todos esses que todos vocês que, tá, que participaram que estão aí que ativamente. fizeram agora ativamente porque olha são foram mais de três horas né bruno mais de três mais de três horas, horas, e três três, horas. agradecer a todos vocês que fizeram a pergunta de nenhuma a gente pode fugir porque nós estamos como como é, é o, o gestor da cidade e como gestor sim é isso aí é uma prestação de contas é uma, uma um momento que a gente está aqui para então debater não pra, fugiu de nenhuma debater, pergunta, não né, fugiu é, nenhuma pergunta de pode deixar certo? essa até o final gente e pode e dizer Bruno que eu tenho certeza que você pode contar sempre aqui com a gente certo que é, é é muito gostoso mesmo, é bom, né? né? Gente, é que muito gostoso da gente estar tá conversando, a gente estar tá mostrando para essa missão que Deus nos está conduzindo. Né? Como eu digo, ainda não terminou, mas ainda tem muitas águas para rolar e vamos tentar é, acertar. Nesses últimos, nesse muito tempo. Esses meses Nesses aí. meses que restam Então, só tenho que dizer obrigado, obrigado a todos. Maravilha. Eu vou encerrar é, fazendo o mesmo que eu fiz com cada um dos outros três. Né? É um princípio de vida que eu tenho, essa forma de pensar. Talvez sua popularidade agora com, com alguns que estão assistindo aqui não esteja tão em alta né? Por, devido à opinião que eles têm, mas isso não vai me eximir de, de falar o que eu vou falar aqui. É, inclusive por mim, eu também tenho as minhas opiniões sobre o seu mandato, a sua gestão, mas eu acredito no seguinte: a gente pode não concordar com as pessoas, a gente tem o direito de ter a liberdade de ter as nossas preferências pessoais, as nossas, as nossas escolhas, mas existe algo que, que transcende o concordar ou não concordar, ou aceitar ou não aceitar, que é a, que é a situação posta, que são os fatos. Que é a disponibilidade. E, e isso ninguém vai te tirar. Ninguém vai tirar do Sidney, que lá atrás, em 1995, 96, ele deixa de de lado um pouco a vida pessoal como empresário, como produtor rural e assume o desafio de se tornar prefeito. Ninguém vai tirar do Adnan, que ele, era um, um, ele é um grande advogado, tinha a vida dele, os negócios dele e assumiu ser prefeito. A mesma coisa com o Paulinho, de deixar os negócios dele, se licenciar e se tornar um prefeito. E ninguém também pode tirar isso de você. Se você fez um bom mandato ou não, se foi mais momentos bons do que ruins, isso é outra situação. Isso, isso é questão de se avaliar cada um com seus critérios. Mas ninguém apaga o fato de você ter se colocado disponível para exercer um cargo público como chefe do executivo municipal. É, aceitar tomar as pedradas, aceitar errar, né, dar a cara é. ali para bater, então isso é digno de, de reconhecimento. Eu fiz isso com cada um dos três. Agradeci a eles por terem topado esse desafio de conduzir a cidade como prefeitos e parabenizei pelo mandato que eles exerceram. E faço a mesma coisa com contigo agora. Né? Eu te agradeço pela disponibilidade de se colocar na situação de exercer o mandato. É, te parabenizo. Pelo mandato que você vem exercendo até agora, por ter respondido todas as perguntas. E deixo até um recado, o, o, o Lucídio. É muito fácil a gente jogar a pedra, né? é muito fácil a gente criticar. Mas ouvir as suas primeiras palavras, Bruno, eu estava até um pouco despretensioso. Eu, eu fui entendendo que era possível ganhar ali durante a campanha. E isso é um exemplo muito bacana para todas as pessoas que gostam só de criticar, mas não se colocam à disposição para mudar uma situação. Criticar é muito fácil. Agora, falar assim, peraí, aí, eu eu vou deixar meus negócios, tudo de lado e vou lá tentar fazer melhor. Se vou conseguir é outra história. Então, é. então fica fica essa essa lição, porque tem muita gente que não concorda com o seu governo, mas eles estão livres aí para poder ir lá e dar cara a tapa uhum. e tentar fazer melhor. É. Então, você tem o meu respeito e o meu agradecimento por ter se colocado na disposição e, e, e colocado a cara a tapa. Né? Se eu errar, eu vou tomar pedrada, se eu acertar, eu vou tomar menos pedrada, mas eu tô aí. Se é digno de agradecer. Muitíssimo obrigado pela, pela tá. presença, por ter respondido Entendi. tudo e lhe desejo vida longa, sucesso aí no restante da sua gestão. Tá? Obrigado. obrigado. Tudo certo, Kaique? Tudo certo? Pessoal. Batemos o nosso recorde aqui, são 19h15, vou chegar atrasado na aula, professora, vai. vai Não me tira ponto, professora. É, é um mas o é meu álibi, eu tenho provas que eu estava ao vivo com o prefeito. E muito obrigado. Muito obrigado a cada um de vocês. Segue o Lucídio nas redes sociais dele lá no Instagram. Bruno Martinelli, me segue lá nas minhas redes também. Segue o Pensa Podcast, comenta. É, Encaminhe depois para sua equipe. Se tiver perguntas aqui que você quiser responder, eu vejo o Helder sim, fazendo muito isso. Sim, Vai lá, coloca sua equipe para responder. E se inscreve no nosso canal, acompanhe. Em breve, daqui a mais ou menos duas semanas, tem episódio novo na área, mas todos os dias a gente está soltando conteúdo. Muito obrigado, até a próxima e tchau!